na metade aí. Vai lá, larga o volume na metade, vê se ele tá certo lá. Câmera alta. Aqui, né? Mexe nele. Uhum. Até agora no volume médio aqui já. Ah, danada. Não, botei agora, pô. Ah, ah, que pista. Não, não. Podemos começar então? Começou lá. Então, vamos começar então? Boa noite pessoal, tudo certo? Começando mais um Fala Baixo Podcast. Hoje aqui com o ilustre Minestra e o meu amigo Caian aí de novo para me dar uma força aí, porque já que eu entendo mesmo é de Instagram, né? De motocross não entendo nada. Então o Caian tá aí para dar uma força, né? Tô da bodega aí, né, cara? E primeiro vou falar um pouco dos meus patrocinadores, que tem Banana Pinturas, que tá passando ali agora na telinha aí, quem tá vendo aí, deixa eu ver se tá na câmera certa, tá aí. Quem conhece, né, pintor aí desde o tempo do dinossauro, né, Caian? Cara, ele... Ó, 1985. É, cara, e antes disso aí ele trabalhava no... De pintar. Não! Ele era segurança, cara. Ah, é? É, segurança. Diz ele pra mim, né, pintou lá minha casa. Legal, cara. Segurança de... Uhum. Aí de tanto ele olhar a parede, vou ser pintor. Ah, ele metia uma segurança. Ah, não. Grandão ele, né? Grandão. Boa. Fala do meu irmão, né? Que corretor de imóveis aí que tá passando ali agora. Fala da Infotec também, que tá me ajudando aí nessas aparelhagens tudo aí que eu fico até enrolado nos fios. E mais quem? Tem mais gente? Ah, tem também, ó. Que sorte! Quem quiser aí, ó, concorrer a uma moto CG ou um Pix de 5 mil. Já pensou um pique de 5 mil ganhar? Caian disse que ganhou, que hoje ganhou na Mega Sena, né? Ganhei, cara, ganhei. É, vamos. Já disse. A gente fez uma quadra. É, vou esperar ver se vem um 100 aqui pro podcast. Vamos ver. Então, falando da moto, que sorte já tá passando ali. Só vocês entrarem no Instagram deles lá e seguir os passos lá que já vai direto lá pro WhatsApp deles e comprar a rifinha lá e deu. E o Caian tá me devendo dois números aí que eu comprei pra ele, hein? Tá gaguejando, né? Mas é normal, até que tá indo bem hoje até. No decorrer das coisas aí, vamos falando dos patrocinadores. Então agora eu vou pedir pro ilustre Minestra se apresentar aí, né? Pode se apresentar, cara. Boa noite, galera. Boa noite. Legal tá aqui com o Ney e o Caian aí. Caras conhecidos aí de muito tempo, né, Caian? Tempo. E muito legal estar aqui com vocês, poder falar um pouco da história, conhecer alguma coisa aí pro pessoal, quem... Alguma dúvida e deixa eu só agradecer aí pelo convite de estar aí com vocês. Quem agradece é nós, né? História, né, cara? É. O único, né? Atleta de anos competindo motocross em alto nível. Né, cara? Desde que eu me entendo por gente, eu era molecote, cara. Eu morava lá no Rio Belo ainda. Sim, imagina. Eu vi ele na RBS. Aham. Uh-huh. Aí só vem aqui, vem, vai passar o seu amigo lá. Vai passar o gênio da Dona Leda e do seu Santo. Nossa, sim, não sabia nem quem. Uh-huh. Aí nem sabia quem era, né? Lá, né? Cara, daqui a pouco apareceu lá. Corrida em Uruçanga. Tu lembra? Lembro, imagina. Eu sou antigo também, eu sou antigo. Né? É. Não, é as coisas, pô. Legal, né? Tu me contou essa história aí, me contou que foi lá ver a corrida em Uruçanga. Como é que são as coisas, né? Aí daqui a pouco tu tava andando de moto, daqui a pouco tu já tá treinando comigo, depois nós indo corrida juntos. E hoje estamos aqui conversando. Então, por essas e outras coisas, aí os caras. É, claro, eu gosto do esporte, eu faço. É esporte, é saúde também, é disciplina. Então, mas tu vai encontrando pessoas assim que talvez vai dando combustível pra seguir, né? Então, legal. Caian, então tu conheceu ele antes de andar de moto, então? Eu, né? Eu não era. Agora que eu tô falando da pista da BNT, tá só pra falar essa parte, eu tenho 30 anos. Uhum. Então lá era pequeno mesmo, tinha, sei lá, 5 anos, cara. Eu lembro desse dia, porque foi intenso pra mim. Uhum. O pai me levou, foi eu, meu pai,
Eliseu, que trabalha lá no Galvani Peças, e o filho dele, o Elton. Cara, foi muito legal esse dia aí. Marcou. Então, quem nasceu em 1985, ali, daquela época ali, lembrar, né? Sim. 91, lembro. Foi 98 a primeira etapa que teve. Ele teve três etapas do Campeonato Catarinense. Teve três etapas ali. Cara, legal aquela. Conheço o Minestra desde. Eu sempre fui vizinho dos sogros dele ali, sim, né, cara? E, etapa forte ali, né? Com o Chumbinho, o Elton, o Sasaki, ali, o Marlon Lucy. E aí o Caim um dia contando, né, que tava sentado na cerca, grudado na araminho da cerca e. Brincando, acelerando. Você que tava pilotando ali, cara. Até que o cara cai na nossa frente. Foi a melhor cena do mundo, cara. Cai na minha frente, pertinho, óbvio, cara. Só deixa eu ver aqui, ó. O Robinho de Biasi lá mandou um abraço aí pra ti. Conhece da Fazer Biasi? Cara, o Robinho é um dos caras aí que. Quando eu comecei, ele andou muito de moto, o Robinho, cara. Andava bem pra caramba. Não sabia que ele andava de moto também. Fomos até prova junto de Enduro, né, Robinho? E em Torres, um Enduro fim. O Campeonato Gaúcho, cara. E o Robinho gostava pra caramba e. Grande amigo. Amigo mesmo. E o Robinho, né? O Robinho é que tá patrocinando as nossas xícaras aí, ó. Que fez a tua xícara aí. Aquele abraço, Robinho. Aquele abraço, Robinho. Tá baixo, pronto. Já tá... Robinho, pô. Grande amigo meu mesmo. Agora ficou bom, então. E eu acho que tem que puxar mais perto aí, teu. Estão falando que tá meio baixo aí. Não, show. Aí vai. Robinho, eu queria também dizer aqui, ó, cara, graças a Deus chegou a minha, né, cara? Até ontem eu não tinha, né, cara, com o meu nome. Agora fechou, né, Robinho? Agora fechou. Valeu aí, Ronei, obrigado. Do Minestra ainda a gente fez botou Erivelton. Mas aí agora a gente já corrigiu e já tá tudo certinho agora. Senão não vinha também, né? Senão não vinha, né? Aí agora a xícara ficou aí pra mim, de vez em quando eu vou tomar um café com o Erivelton. Erivelton, boa. E convido o Erivelton que ele vem também, seja grátis. Ô, Leilão, mas dando sequência aí que a gente tava falando ali da parte ali do até vamos falar, né, teu apelido aqui pra galera de Orlando conhece Minestra, né, cara? Minestra. É uma curiosidade, todo mundo também me perguntava, né, e quer saber por que Minestra, né, cara? Por que teu apelido é Minestra? Cara, nem eu sei, mas é tempo de escola. Eu acho que eu tinha sardinha, tá ligado? Sardinha, né, quem não sabe. Eu acho que foi mais por causa disso, né? Certo. De novo, tinha aquele branco, a sardinha, a bolinha. Mas eu acho que ele foi por isso mesmo. E ficou. Pegou o nome Minestra. Na região aqui ficou muito grande. Por Minestra. Minestra. Leilão, pô, te apresenta sobre assim, se tu sempre morou em Orleans, se tu sempre. Ou tu morou em outra cidade, se tu já. Nasceu em cima de uma moto. Porque a galera também perguntava muito disso, né? O Lelo, né? Também teu apelido sempre foi de Orleans e tal. Sim, sim. Natural de Orleans, né? Natural do Rio Minador. Só eu que não nasci lá de 10 irmãos. Mas, né? Orleans, eu nasci aqui, mas... Sempre em Orleans, graças a Deus, né? Cidade boa demais, né? A gente que anda... Desse Brasil todo aí, como eu já andei, com muitos anos, a gente vê que nossa região é um paraíso, né? E a pergunta que não quer calar também, se não quiser responder, né? Qual a idade do menino aí? 48, agora em dezembro, dia 48, 12 de dezembro. E firme e forte na moto. Forte, gordo, vermelho, viçoso. De moto, tem quantos anos aí já, cara? De cabo acelerado, enrolado? Cara, eu tive uma interrupção aí de 5 anos, né? Eu comecei a andar de moto em trilha e tal, 94 tal, trilha e tal, depois 96 já... Mas já com moto que a gente fala especial, né? Moto de verdade, 94? Né? Não, de Agrale, né, maninho? Ah, mas não. Já era um motão, né? Quem que não, na época uma Agrale... Não, mas a Agrale bem mais... Remendada? Bem remendada, mas não... Pra mim era uma Yamaha 450 hoje. Mas quando hoje... tu era molecote, assim, criança, tu nunca teve moto? Nunca... Não, sempre tive contato de moto. Né? Meus irmãos sempre tiveram motos e tal. Eu roubava XL do Geraldo, botava no barranco, fazia pegar e...
É isso aí que a gente tentava ouvir. Andar. Só na pontinha do e pé. E me deram uma garelha também, eu acho, quando eu tinha... Ia pra escola, às vezes, de garelha, fazer cagada lá, fazia rodapé e tal. Não sei por que me deram quem essa garelha. Quem era parceiro na época, assim, de garelha, de fazer rodapé? Não, de garelha só... Pô, não tinha quase ninguém, né, cara? Mas na época, eu assim, acho da... acho que eles eram da... loucos, me deram a moto e tal. Na época da aborrecência, assim, era tu e mais quem? Porque sempre o cara tem a turma, né? Ah, cara, tem. Bah, de moto, de rua, bah, é. Eu, o Coque... O Coque Joacir, lá do Coque da Joelma, Joelma lá. É. Porra. Coque tem até hoje, né, cara? Tem. Nós andamos muito de moto juntos, pá. E tirava descarga, fazia. Nossa, meu Deus. Pô, eu lembro que uma vez. A gente, cara, tem sorte às vezes, não. Eu lembro, sabe o que ele me falou? Que uma vez isso era o abaixo assinado pra não usar capacete. Mas aí foi cara. Foi ordenança toda, mas... Todo mundo sem capacete, fazendo uma passeata pra não usar capacete. Mas é. Eu sei, mas né? Mas que época que era isso? Cara. Que podia nascer, né? Cara, era. 1900 e Guaraná de rolha, né? Ah, 90 o quê, cara? Eu era de menor ainda? Então nem. Porra, 30 anos atrás, mais? Nossa. Que ano seria? Mas assim, cara, e. E com esses caras aí, quando eu comecei a brincar de pista e tal, nós ia com um caminhão. Nós tinha tal, botava a grelha em cima, comprava uma galinha assada e ia pras corridas, cara. E era a raiz, né? E só coisa boa, né? Isso que é o bom, né? Ah, nessa época aí que tu tá falando aí, que vocês iam pra corrida, assim, era sem incentivo nenhum, sem nada, né? Era praticamente na cara, na coragem, na vontade, né, Léo? Cara, né? É que assim, né? Eu comecei, eu gostava de motão, né? Trilha, mas eu parti pro motocross sozinho, né, cara? Só eu e Deus e me abençoando, acredito. Acredito não, de certeza. E... mas leigo no assunto, entende, cara? Uhum. Comecei, vi na televisão, vi a revista e tal. Aí encontrei caras como o Neu de Rio Fortuna, falecido Neu de Rio Fortuna. O seu Pedro da Max Serra. É, logo já em seguida, né, conheci esses caras que... Tem partes na minha. Aí na minha história, na minha carreira, né? Posso dizer assim. E depois já encontrei o Marrom e o falecido Marronzinho, né, cara? Ele tinha 14 anos. Eu já tinha. Eu comecei com 22, né? Encontrei esses caras aí que eram apaixonados, né? E fez com que a coisa andasse mais depressa ainda, né? Bom, o Marronzinho era um cara. Pude conhecer ele também. Era um cara, dentro de fora de pista, simples, humilde, cara humano. Não, nós nós tivemos uma amizade muito forte, assim, cara. Nós viajamos muito junto, sempre foi humilde. Depois ele já se destacou no Brasileiro. Eu tava os 5 anos parado, que eu parei em 2002, voltei em 2006. Então, né, aí depois conheci a família Meneghel, que aí foi batata, né? Aí a família Meneghel, que tu diz ali, a galera do Jânio ali, do Jússi. O Jússi, né? O Jaimar, o seu Jair, dono da Chapan, conheci esses caras. Era da Uruçanga ali, né, cara? Aí o Jânio mais louco que nós tudo junto. Naquela época já da... preparava a grade pra mim. Cara. Naquela época eu falei ali da... Cheio fio aqui, mas não. Deixa eu ver. Tá acesa, tá funcionando. Tá tudo certo. Tá certo. Ali do... que eu falei daquela época da pista ali de Uruçanga, eles já te apoiavam? Já davam... Sim. Ali então já... Sim. Ali já ele andava já com a máquina já turbinada, né? Não, assim... Vamos falar da camiseta aí, ó, que vai ter um pro pessoal ficar aí na live. Vou ver onde é que tá a câmera, tá lá, ó. Tá show de bola. Aqui pega, deixa eu ver aí. Ô, animal aí, ó. Aí, ó. A camiseta aí correu em algum lugar? Como é que foi? Qual é a história dela aí? Cara, todas as etapas. Eu acho que ela participou brasileiro, catarinense, regional, campeonato paranense. Tá suja e fedida, hein, gente? Quem ganhar aí, ó, quem ganhar vai levar com todos os direitos de imagem e caatinga e odor do Nicoladelli aí, né, velho? E tem a mochila aí também, ó. Opa, tem mais parada aqui, é, gente. É, cara, mostra a mochila aí, cara. Oxe, o pessoal aí. Aqui, ó, dos poderosos e amigos. Essa aí é que é do cara ia acampar, Chapão Motopeças. Né? É daquela do cara ia acampar, show de bola. Ah, essa aqui, o cara... Ah, e também tem o cavalete. Eu não entendo como é que é o cavalete. Cavalete central, modo de competição, né? Porra, altos brindão aí que eles deram pra gente aí. Altos brindes, vamos agradecer a eles, né? Cara, essa mochila aqui parece... Imagina. Um dá pra botar o Danone dentro, né? Danone. A bolsa de gelo.
É, bota a camisa bonita aí. E... Bom. Cara, tu foi correr esse final de semana, como é que... Conta aí pra nós. Teve a terceira etapa do Brasileiro. A primeira foi rodada dupla, foi a terceira. Eu e o Lucas. Aí no sábado teve os treinos cronometrados. E o Lucas teve três treinos no sábado, deu dois. Três também, cronometrados, 3 e 4. E ele correu no sábado também. E no final do sábado eu não me senti bem. Uhum. Não sei se foi a tensão eu acompanhar ele, que eu acho que foi um pouco mais forte. Teve a prova dele já no sábado. E no domingo eu não tava legal e choveu muito. A madrugada, às 6 horas da manhã, a pista tava muito pesada e eu decidi não participar, que eu não tava legal de condicionamento físico. Mas... E aí não... Achei mas que não dava pra mim. Eu não entendo, né? É, tipo, daí tu perde ponto, como é que funciona não isso aí? Não somo nada de pontos. Não somo nada de pontos. Não somo nada de pontos. Ah, entendi. E... Com a idade tu também vai aprendendo a lidar com teus limites e tal, e sabendo, né? Um pouco mais. É, eu assisti a pista, tava bem... Já que tu falou ali, né, no nome Lucas, o Lucas, pra quem não conhece, galera, é o filho do Minestra, o filho do Erivelton. Ele tá com quantos anos, o Minestra? 16. Tá com 16 anos, ele ingressou no motocross com... 11 pra 12. 11 pra 12? Até então ele não queria saber, né? Nada, cara. Com 4 anos eu comprei uma PW, né? É, eu lembro disso aí. Ele aprendeu a andar, andou legalzinho, assim, aprendeu a andar, né? Andou 2 meses e não quis mais. Depois não quis mais. E aí agora... Mais. Viajava comigo, sabia tudo. É, tudo o que acontecia no mundo, né? Não no... Acontecia no mundo do motocross, né? Sabia o mundo todo. É, o Luquinhas. Mas é aí nós estávamos... Às vezes estava nas etapas de Brasileiro, Catarinense. Daí Nicolarelli Júnior. vai andar? Não. É, e de 11 para 12, ele que começou a pedir a moto e... E andou, né? E andou, né? Deu um cagaço no pai e na mãe já, nossa, não? Nossa, puta caralho. É bom essa parte aí que a gente tá falando agora, porque assim, ó, tem muita criança, eu acho, que quer andar de moto ou qualquer esporte a motor, porque o esporte a motor, eu já falei também aqui, né, Ney? É fera, é adrenalina incomparável, né, Minestra? Ah, tu esporte já, a motor, né? Tu já teve no meio, né, Caian? Tu já teve no meio, então... Qualquer esporte motor, acredito que seja, mas o motocross é. Ele é punk, cara. Então, ele é... Mas vamos bater nessa tecla, então. É muito legal. Porém, tem um risco que a gente sabe, não pode deixar de fora de falar, que ele tem um risco bem elevado de se machucar, de fraturar. Sim. E de vir, né? De o pior acontecer. Sim. Mas o que tu tem pra falar, velho? Assim, ó. Pra criançada que quer começar, porque tem muita criança, às vezes, que quer começar, o pai não apoia, mãe não deixa. Eu sofri isso, tem lembra? Medo. Eu sofri isso demais. Pra caramba, né? Com a minha mãe, que não aceitava, meu pai também deixava acontecer, mas no final deu certo, apoiavam do jeito deles, né? Mas o que tu tem pra dizer, assim, pra pais e mães, às vezes tá ali uma profissão? Porque hoje, ser piloto de motocross não é mais uma coisa que nem antigamente... Ah, é. Pô, vagabundo, vai ficar andando de moto aí, cara. Qual é? Vamos trabalhar. Vai se matar com essa moto aí. Vai se matar aí com a moto. Não, hoje é uma profissão, né, Minestra? Temos aí exemplos no Brasil e até mesmo tu tá aqui na nossa frente que andar de moto é uma profissão, né? Por que tu tem a dizer disso aí? Não, motocross é um esporte extremamente de risco. De risco. É, mas o que que não tem risco hoje? Tudo tem risco, né? É? Às vezes, muita gente me pergunta. Ah, ponto cruz, cara. Uma vez a mãe fazia ponto cruz, eu morria muito risco naquilo. O que que não tem risco? Bato, não tem medo do teu filho? Cara, eu tenho. Sabe que eu tenho. Assim, né? Tenho uma pensão e tal. Mas o cara, com 17 anos, ou até menos, pegar um carro e sair pra noite. Isso, é. O risco ainda é maior, né? Boa. Né? Aí hoje, né? Voltando já no Lucas. Pô, o Lucas, ele é atleta, né, cara? Dorme às cedo, vezes eu tenho mais pensão ele sair andar de bicicleta pra fazer uma preparação física do que andar de moto. Digo, bah, Lucas, andar olha onde moto, é que tu vai. Tu tá ali ao redor, né? A pista, claro que tem, mas tu te prepara. Primeiramente, né, pros pais, tem que ter preparação, cara. Motocross não serve pra quem... Não serve pra quem quer só curtir. Até pra curtir é perigoso. É. Sim. Tá? Isso, né, cara? Se tu tiver uma cabeça bem boa, tudo bem, mas até pra curtir é perigoso.
Então, até nós estava esse final de semana no Brasileiro, tava falando com meus amigos de São Paulo, os caras, chefe de equipe, Frank e tal. E a gente tá falando tal, ele tá falando do Lucas, elogiando, e pá, que eu tô fazendo o trabalho certo, que é isso, sem... Porque aí eu disse, é, Frank, porque eu vejo na minha história aí, 80% dos pais são muito loucos, cara. Ele assim, 99%. Uhum. Por quê? Porque eles querem, eles não têm... Não foram piloto, não sabe o que que é, ele quer que o filho compre uma moto, o filho dá o equipamento. E se vira. E não, e quer que o filho faça milagre, cara. Não, isso é... É degrau por degrau, cara. É tu apanhar muito pra depois, de repente, bater. Uhum. Né? É isso aí. Então, pra pais, cara, que não apoiam, assim, ó, cara, se tu ir numa etapa de brasileiro, tu vai ver que é só família, cara. É até uma união, né? É só família, é pai, mãe, é, né, um dos pilotos ali da categoria de base, 50, 60. Hidrados, né? 80, até 15 anos, até 14 anos. É a família toda, cara. Tem. Pai, mãe, cachorro. É, cachorro, é isso. Cara, então... Cara, é muito... É a amizade que tu faz, né? Claro, todo esporte tem isso, mas é... Então... Cara, eu acho que se tu tiver condições, um filho quiser uma moto e preparar ele... Ele vai estar no esporte, cara. É disciplina, determinação, é... Aprende muita coisa. Muita Sim. coisa. Pra vida. É, então tá aí, né, Rony? Tu, teu sonho, aquela vez... Tu teve uma... Eu lembro uma vez que tu foi andar com uma motinha, uma mini moto, lá na frente da HB, lá, né? A moto lá do Felipe. Sabe o que aconteceu? Conta aí, Rony. Fala aí. Ah, eu tava andando com a motinha, cara... 50 cilindradas. Uma dois tempinhos, cinquentinha, velho. Era meio metidinho, mas tá confiante, né? Vou dar uma puxadinha, né? Mas daqui lá não tem freio, não tem nada, né? Mal e mal tem motor. Mas na hora que deu uma puxadinha que inclinei muito pra trás, já foi o capote, né? A moto já foi parar embaixo de um carro e... Uhum. Aí já... Já queria botar pressão de começo. Aí depois nunca mais andei com a motinha. Nunca mais. Foi aí. Não quisesse mais dar uma lixada no joelho. Ah, a patela já foi. Eu fiz dessas aí também bastante, né? Uhum. Falando em lixado, tens algumas fraturas, algumas... Não querendo assustar, né? Às vezes a gente tava falando aqui de uma criança que tem um sonho de andar de moto, mas tem que mostrar os fatos que acontecem em realidade, né, cara? Eu tenho os dois joelhos operados, menisco. Foi no futebol, né? O joelho, né? Pelo menos não foi na moto. Futebol. Não, foi na moto. Tenho fratura de cavícula, duas. No mesmo lado, em cima. Fratura de costela. Me fraturei muito pouco, assim. Eu tive um acidente, dois acidentes, assim, mais sério, que não quebrei nada. Em 2016, em Joinville, quando eu tava disputando o Brasileiro. É que eu apaguei e demorei muito tempo, assim, pra voltar o ritmo, assim, pra... O tempo que tu foi fora foi esse tempo de que tu caiu ou não? Não. Não, eu fiquei de 2002 a 2016, 2006. Fiquei 5 anos fora. E ali eu fiquei uma semana, depois já tive que voltar à atividade, né? Mas, assim, a pancada foi tão forte que eu demorei... Pra conseguir tu voltar no ritmo, tu conseguir a tua velocidade de novo e tal. Cria medo, né? Não... Essa semana eu acho que o Dunca, né? Um grande piloto, campeão brasileiro, tava falando até numa entrevista, num podcast dele, eu acho. Ele sofreu um acidente e parecia que ele tinha esquecido de andar de moto. Foi mais ou menos o que aconteceu comigo, entende, cara? Eu voltei a andar e... Meio assim, bah, como é que é esse salto, como é que... Entende? Acho que deve ser alguma coisa até do próprio cérebro, corpo, né, cara? Certo. Pra dar um... Mas tu aprendeu rapidinho, porque voltou a ganhar, né, cara? Mas diz aí pra gente, cara, quantos títulos tu tem, a tua... Que eu já fui umas vezes lá na casa dele, cara, tu tem que ir lá uma hora. E tem uma sala dessa aqui, cheia de troféu, jogado. Jogado, cara. Jogado. Eu já falei, cara, isso aí vai fazer falta um dia. Tem que botar aquilo lá tudo numa prateleira, coisa mais linda, cara. Tem uns que ir, olha. Não, até foi dado uma geral, os de títulos mais importantes, tal, de campeonato brasileiro, de títulos, tal, foi até lá pra Chapan, né? Patrocinador Master aí.
É, o Jussi fez um lugar bacana lá na... No refeitório deles, lá num lugar muito bacana, lá bonito. E foi colocado bastante lá também. Mas tem mais um monte ali, dei bastante. Parece que tá perdido, né? Então... Parece que ele já jogou fora. É. Às vezes assim, quebrou outro um dia eu tava procurando os primeiros, tal, né? Que eu queria encontrar ali de 97, 96, eu achei uns. Legal. Então, mas assim, é como tu falou. Isso vai chegar uma hora que tu vai... A história tá ali, cara. Por que que eu não guardei mais cuidado, né? Aquele, né? Daquele lugar. Só da hora que tiver um netinho aí, né? É. Então... Mas tem bastante, tá, tem bastante bem cuidado lá, certeza. Mas diz aí, quantos títulos aí tu tem, cara? Cara, eu, estadual, eu tenho 11 títulos catarinense. Tenho 11 títulos e 14 vezes vice-campeão. Eu sempre disputei uma, duas categorias, né, tal. Uhum. É, tenho um sul-brasileiro, um vice-sul-brasileiro e 3 vices brasileiros. Pra ninguém menos que o Chumbinho Becker, né? Só perdi pra ele. Nossa, esse cara aí... O cara aí tem 36 títulos brasileiros. Esse cara aí podia ter gostado de outro esporte. É. Entendeu? Ele podia ter gostado de andar de kart, andar de caminhão. Pô, daí tu seria o Big Big, né? Big Big. Ou não, também. Não, não, tu, não, às vezes tu não ia se puxar, outro, né? Não ia se puxar tanto. Cara, eu sou... Sou muito amigo dele, assim. Já tivemos algumas divergências, mas sou muito amigo do Chumbo. Admiro muito eles. É, então, eu via na revista o Chumbinho, cara. Antes de começar a carreira? Antes de começar. Ah, Chumbinho, número 2. Eu comecei com o número 2. Então, aí tu vai lá, tu começando, o cara já é campeão brasileiro. Aí daqui a pouco tu já se torna amigo dele. Daqui a pouco eu saí da categoria de base, já tava na MX, na 250 especial, que era 2 tempos. Botando no gate com ele, falando com ele, trocando ideia. Depois disputei campeonatos com ele. Brasileiro, estadual, como fui visto, várias vezes. Ganhei corrida dele. Já pude assistir isso. É, e... tem bastante união, né? Tipo, eu tava vendo no YouTube ali a corrida. O pessoal que ganha primeiro, segundo, terceiro, já para junto, já se abraça os dois aí. Não é que no futebol que se quebra tudo, né? Tem bastante... Claro, deve ter uma rivalidade, mas... Tem, nada mas de... tem que resolver dentro da pista, né? Dentro da pista, é. Então, assim, esses casos assim, né, cara, tu... É como a história de muita gente, né? Tu começa a fazer um esporte ou qualquer coisa, tu não espera chegar aonde tu chega às vezes, né? Uhum. Mas eu fui bem natural, assim, só que eu sempre me dediquei pra caramba, né? Quando eu comecei a fazer... de moto especial já e disputar campeonato, eu, assim, me empenhava mesmo, né? Não tinha meio termo. E o que passa na cabeça de um piloto na hora que tá ali na... Eu nunca tive essa experiência, na hora que tá ali na arrancada ali, não dá uma adrenalina, um... É a pior parte. Eu acho que é arrancada ali, né? E a melhor também, né? E a melhor. Porque tu sente frio, tu sente... Pô, cara, tu... Vontade vezes, de ir no banheiro. Às vezes alguém tá falando contigo e tu... Tá longe. Não tá escutando, não tá entende? Tá longe, né? Então, aquela parte ali do parque fechado, olha que... O pessoal, né, da organização chamou a parque fechado, aberto e tal, para os motocicletas, para largada. Aí... Já tu, começa a dar... A tensão... É praticamente quase meia hora, né, cara? O parque fechado, aí vai a moto, daqui a pouco tu chega, daqui a pouco... Ah, vamos entrar pro gate, volta da apresentação e... Mas é uma sensação gostosa. Mas com esses anos de experiência já tá acostumado, né? Mas acho que não, não acostuma. Não, isso... Eu já vi vários caras profissionais, né? Caras campeões mundiais e tal. A hora que tu não senti mais nada... Eu acho que todo mundo sente, não tem... Acho que o mais profissional dos profissionais, né, cara? É uma hora que tem que... E... Sente aquele frio, aquela adrenalina do caramba. E... Sim. Boa, né? Boa. E quando o teu filho corre também, né? Tu já chegou a correr junto com ele? Como é que é? Tu fica olhando pra trás, cadê ele? Não. A gente até, às vezes, pra treinar junto... Ah, sim. Só quando tem alguém, né, que vai junto com a gente, né? Que acompanha. Às vezes o Semat sempre tá com nós, né? É, porque senão eu não me sinto à vontade de estar treinando. A gente já treina bastante e tal,
Mas eu prefiro não. Até pra prestar atenção no treino dele, né? E dicas, tem aquela tensão, né? Mas treinamos junto já. Começa a curtir com a minha cara que tá botando em segundo em mim. Ah, ele já tá andando mais rápido que o pai. Também no graveto, né? Mas é só dar uma no meio e ele já, ah, já se acalma. Ah, é só encostar a roda aí, né? Só botar a roda traseira na dianteira e sair catando. Ah, mas ele não dá um desconto, né, cara? O moleque tá com 16 anos, sebo no rim. Acorda pra andar de moto, nem pra escola não vai mais, cara. Ah, é. Oh. Vai sim, porra, ô Caian. Ah, eu já falei, cara, eu não ia mais, né, se fosse não, o Caian fala pra ele, pô, devia de ajudar o mas amigo. Bom, cara, escola, o pai manda andar de moto, o que que quer? Imagina. Vamos andar de moto? Professor tá aí, ó. Aí, ó. Faculdade. Não. Faculdade pros fracos, né? Ah, louco. Não, cara, vai estudar, cara. Até porque amanhã depois não sabe se tu vai continuar sendo bom na moto, né, cara? Pois não, aí. Não, tem que ter... tô apoiando, tenho os patrocinadores apoiando, que me apoiam apoiando ele, mas é fundamental, né? Estudar e se formar e até poder conduzir a carreira dele mesmo, né? Legal. E ele quer seguir essa carreira aí mesmo, tá a fio. Cara, quando ele resolveu andar de moto, eu disse, cara, tu quer andar, tu quer curtir, senão andar com a moto do pai ou com a moto, final de semana vamos dar os treininhos. Não, eu quero competir, quero andar pra ganhar. Uhum. Então tá, né? Não foi? Não empurrasse ele pra ir? Não, não. Deixou ele à vontade. Só que eu disse, eu te apoio, vou batalhar pra conseguir apoio pra ti, patrocínio e tal, mas não pode ter preguiça, né? Se não tiver disciplina e fazer a coisa acontecer, tô fora. Não, uhum. Não vou ficar me empenhando. Ah, tem isso, né, velho? Mas ele, assim... Me surpreendeu, né? Surpreendeu muita gente, né? Ah, com um professor desse em casa, né? Surpreendeu com a determinação dele mesmo, assim, né? Do que ele... Não, vou fazer mesmo. Uhum. É adolescente, às vezes faz umas cagadinhas, Tem que dar uns cortes e tal, tem que dar uns apurão, mas tá tudo certo. E o pessoal fica muito surpreso, né? Quando vê ele andar, o pessoal do brasileiro e tal, quando... Pô, o cara não andava, sabe? Uhum. Tipo, olha, já tá andando, já tá um ritmo sangue, desse, né? Já tá botando... Então, legal, vamos ver até onde vai. Vai pra frente. Mas que Deus queira que vá bem longe. E o caminho dele, né, cara? Que dê tudo certo, dê né? Dê tudo certo, pô. Aqui tem uma saraivada de gente chegando agora, cara. Não, eu vou apresentar rapidão aqui que a gente tá com a lenda viva, o dinossauro do motocross, né? Erivelton Nicoladelli, vulgo Minestra. Um par de títulos aí catarinenses e alguns vices aí brasileiro. Então, pra quem chegou agora aí, a gente tá com um orleanense campeão aí. E um cara sensacional aí que anda de moto aí já faz um bom tempo. E o Ronei, agradecer mais uma vez, né, Ronei, por eu estar vindo aqui. Eu vim buscar a minha caneca. Buscar a caneca aí. Gente, todo mundo que veio aqui ganhou caneca, menos eu. Hoje eu ganhei a minha caneca. Obrigado, Ronei. Obrigado, Robinho. Foto de Biase, show de bola. Grande Robinho, mano, velho. Me dá uma mão aí pro Ronei, dizer ele que não entendia muito do mundo da ação e da emoção. Disse, não, vou chamar. Mas, pô, vamos lá. Vai dar um prazer, né? Isso aqui tá lindo, né, cara? Cada vez tem mais comida aqui, né, cara? Já tá muito que vai chegar a pizza. E as coca 2 litros. A gente tava falando de um patrocínio ali do iFood, né? Só que daí... É que não tem, negou, né? Eu neguei uns patrocínios aí, porque... Mas tá tinha tudo muita certo, coisa, tá? Eu disse, não, deixa. Pô, os caras são pressão mesmo, hein? Eu tinha muita coisa, eu disse, não, hoje deixa. Hoje... Eu queria falar uma coisa, tinha uns recados aí, cara. O pessoal tá mandando Pix, cara. Pix. Queria agradecer o pessoal. Acho que o Pix tá em cima da minha cabeça. Acho que é por isso, né? Eles tão... Na verdade, tá aqui do meu ladinho, ó. Não, cara. Tá aqui, ó. Tá bem, isso é da tua cabeça. Minha cabeça, minha. Foi cabeção. Aqui tem até Pix, cara. O pessoal bota... É mesmo? Cola o celular na tela ali. Ô, Lucas, pega o celular da tua mãe ali, que tem a conta do teu pai. Faz um piquezinho. Faz um Pix aqui pro Ronei, cara. Um mil realzinho tá bom, já. Milão. Faz pro pai. Falando no Lucas ali, cara, vamos continuar ali no... Hoje a entrevista é tua, né, Ronei? Mas vamos tocar no assunto também, porque o Lucas é... É a sucessão aí de uma carreira incansável de títulos aí tua e o Lucas tá vindo no mesmo caminho, vamos dizer, na mesma canaleta, né? Ele começou nessa no motocross e ele teve algum professor? O professor é tu? Tu que só botou ele no caminho, o Lucas faz assim, acelera aqui, ou ele teve um outro
um terceiro dando as dicas aí. Não, ele já fez curso com o Anderson Cidade, né? Que é um cara que tá sempre com nós aí quando precisa umas dicas mais. Foi um piloto profissional, né? Final da Yamaha, Monster aí. A geração. E sempre tá com a gente, tendo as dúvidas e tal, porque ele foi um cara que viveu mais intenso que eu, né? Desde criança. Esse começou com 5 anos mesmo. É, tivemos, ele teve uma semanada com Jean Ramos e Juliano Ramos lá em Curitiba, uns 2 anos atrás, né? Que fez muito bem pra ele. E às vezes você fala as coisas e eles não acreditam muito, né? Depois eles vêm, pô, acho que o pai falava, tava certo. Tava certo. E, mas não quer dizer, fez, vai fazer muitos ainda, quero que ele faça. Quero que ele escute muitas opiniões. Profissionais, né? Sim. Profissionais. Mas o segredo não tem muito segredo, cara. É a vontade, é tu querer. Mas hoje em dia o motocross está muito profissionalizado, né? Veio muito pilotos estrangeiros para o Brasil, que elevou muito o nível. E hoje eles vieram e ganharam no Brasil. Hoje já tem piloto brasileiro ganhando deles, né? Uhum. Então isso elevou, né? É, mas assim, é um trabalho árduo para ti ser um piloto de ponta no brasileiro. Cara, de expressão, assim, né? Tu tem que batalhar. Tu pode ter o dom que tu for, tiver. Uhum. Agora, se tu não trabalhar parte técnica, física, tu é um atleta, cara. Tem que ser um atleta. Ô, Lailo, tá. Uma coisa que eu não sei se eu já te perguntei isso uma vez. Tem vários pilotos que a gente conhece aí, não precisamos falar nome e tal, mas tem o dom, né, de andar de moto, tem a aptidão nata pra andar de moto. Só que a parte mecânica, a parte que eu digo mecânica é a parte moto. Se não, também é 50% de um montante, ou não? Eu quero dizer o quê? Ah, o cara anda muito e anda com moto velha e ganha. Acontece isso hoje no campampeonato regional, num catarinense, num brasileiro? Não, né? No máximo num estadual, né? No máximo num estadual, no brasileiro jamais. O equipamento é fundamental, é segurança, né? Uhum. É segurança. Não só equipamento, né? Piloto, né? Equipamento, eu digo moto, né? Moto mesmo, né, cara? Sim. É, e tem a questão, vocês falou ali, né? Vocês estão treinando e treinam bastante, né? E vocês também têm um calendário longo e uma moto só não dá. Concorda? Sim. Então, vocês já têm, né? Uma, duas, três motos, né? Pra... Nossa. É, pra quem não... 30 horas seria o quê, assim... Cada treino que vocês fazem é... Tá, então vamos supor... Então vamos botar aí que é... Só um pouquinho, acho que o disco desconectou ali. Tá piscando aí? Ou... Tá piscando. O pessoal disse que tá desconectou o som aí, só um pouquinho. Tá sem áudio aí? Vamos resolver aí. Engato dele. Aí, ó, sobrou pra mim. Tô vendo. Se eu me abaixar aqui... Só um pouquinho aqui. Não. Fala aí, Lelão. Oi. Ei. Voltou, não. Isso acontece só ao vivo. Só ao vivo, cara. E não, e... E a cores. É, parece que começou hoje essa... Pro Aca aí.
do Caiano, cara. Eu desengato dele, engato. A Banguela roeu o fio também ali, deve ser isso, né? A Banguela é a gatinha que tem ali. Então, tá, enquanto o Caiano tá ferrado ali de baixo, ó, vou falar dos patrocinadores aí, ó, do Colonial Frutas aí, ó. Até que enfim, né, mas vou falar dele, não era nem pra falar, mas eu vou falar. Falar do Caiano, aproveitar que ele tá aí arrumando, né? É, a outra vez a gente botou... Oi. E aí, galera? E o microfone tá ligado ali, o volume ali? E aqui se a gente resolve. Oi. Eu girei o botão total. Acho que agora deu, né? Oi. Acho que agora deu. Deu? Deu, tem que esperar o pessoal falar aí. Vamos ver a Ana, se ela vem aí. É, se a Ana vier aí, deu certo, é porque deu certo. O... Tinha que ler aqui... Uns recadinhos aqui que estavam me mandando. O Mairo aí tá me avisando aí também, ó, que ficou mudo o Minestra. E quem é mais o recado? Eu acho que deu, Caian. Posso sair daqui? Acho que pode. Parece Levanta, que deu. Levanta, Caian. Parece que deu. Queria mandar um abraço aí pro Lote. O Lote aí lá da Cultiva Agro aí. Que no próximo final, ó, já me responderam aqui que deu certo agora. Legal. Agora tá tudo certo, cara. O que será que aconteceu, né? Ah, a gente bateu não, com... Não, mas eu tinha engalhado a perna aqui, ainda falei, você tá... Deu certo, Ana? Tá. Segue o baile! Segue o baile. Tá, tava falando do Lote, né? O Lote pega no meu pé, porque eu toda hora tô entrevistando o pessoal e falo, tá, cara! Toda hora, cara. Toda hora. Agora eu tô me controlando pra não falar o tá, cara. Mas aí agora eu controlar aí. Tá, cara. Tá, cara. Tá, cara. Falei, não. Quem é Kleber Campestrini? Kleber é um amigão meu lá de Blumenau, Jaraguá do Sul. Pô, tá te mandando um abração aqui, ó. Abraço, Erivelto, piloto referência. Cara, muito gente boa. Manda um abraço pra Valeu, ele, Kleber. Cara, aí de longe. Abração, ó. Tamo junto, cara. Grande amigo meu aí. A gente sempre tá conversando aí no, no WhatsApp, legal. No Instagram aí. Gustavo Dalsasso, hashtag 30. É o Gustavão aí. Cara que tá forte aí no motocross, o menino aí também. É? O Dino Sangue, um do Sanguense. Abraço pra mim, o Caian tinha que voltar de novo no motocross. Vai falando não aí. Não lembro se eu conheço, mas um grande abraço aí, Gustavo. Desculpa não lembrar aí, faz tempão que eu larguei, né? Não dava nada também, era ruim encarar a preferida. Vai falando, dá o quê? Mentira. Tive meus momentos, né, Léo? Bem legal. Tive meus tombos também. O Deco tá te perguntando cadê tua barba, cara. Aqui no. Cadê tua barba? O Caian fez a barba ali, ficou um nenenzinho, já demora. É, agora ele é papai, né? Agora não é sei pai, que né? Me deu, né, cara? Eu fui lá no fazer a barba. Aí, no nada, tira tudo aí, tava um barbão. Não sei, uns gostam, outros não, né? Mas tudo bem, vamos se respeitar. Tirei. A hora que o cara levantou a cadeira que eu me olhei, disse, cola, cola, cola. De novo. Nem vai, nem vai. Nossa, cara, que coisa. Não, que de barba eu fico fazia bonito, tempo, mano. Hein, fazia tempo, hein? Fazia tempo, cara, minha filha, cheguei em casa. Cheguei em casa, a Cecília assim. Não quis ir no meu colo, velho. Era pra ter filmado. E eu acho que... Mas desde quando ela nasceu, tava, é, né? Sempre, sempre, desde quando ela tem um ano. Nossa, e quatro meses. Nossa, estranha mesmo, não estranha tinha mesmo. Tirado ainda, né? Sempre parei um pouco, mas nunca tinha tirado. Mas... Cecília, Cecília. Cecília toca um terrorzinho. Nossa. Né, Ney, como é que estamos aí? Tá tudo certo agora? Tá tudo certo, só tava vendo se tinha algum recado aí no YouTube, mas quem quiser mandar recado, manda no Pix, né, cara? É mais pô, fácil. Tá dinheirista, hein, cara? No Pix aqui eu já vejo na hora, ah. Né? Já acuso aqui até não... Vibra no celular, vibra no pescoço, tudo. Vibra até o cérebro, na hora que chega um Pix. Ó, o Kleber Campestrini é Rio dos Cedros, tá dizendo aqui, cara. O Rio do Cedro, é. Aquela região ali, no vale ali. Ah, tu conhece bastante, né, cara? Ô, mas falando em lugares, tu já foi também assim, cara. Teve algum lugar assim que é lá onde o vento faz a curva e volta pra nós? Tu foi correr de moto, chegou aqui, cara. O que, que eu fui fazer lá? O que, que eu fui fazer por amor ao motocross? Porque... A gente já falou isso nas internas aí sem tu ouvir, agora eu vou te falar na tua cara. Cara, tu gosta desse motocross. Porque demais. N pessoas começaram, pararam. E uns só dão as curtidinhas de final de semana. E esse atentado aqui compete ainda, treina, faz toda essa coisa arada que a gente tá falando aqui. E tu vai longe pra correr ainda, cara.
Teve algum lugar assim que, ó, aqui, é, lá eu não mas vou tava, mais. Tava comentando essa semana, esse final de semana, cara, esse bar. Eu queria ter uma moto pra curtir, mas não consigo. Não? Não. Como, cara? Sim, pô, sem compromisso. Ainda. Ia lá treinar e tal, vim embora e correndo, tchau. Cara. Brincar, tem, né? Tem muitos amigos, caras que fazem isso. O Chumbo é um cara que competiu, né? Ele não vai nem corrida mais. Não vai como? Chegar lá se treme todo, acho. Não vai mais, assim, ele parou assim, e... e... Mas, diversos lugares, cara, meu Deus. Não sei nem dizer quantos e... Tantos... Eu tinha um recado mas pra ler. Muitos lugares, assim, que... É, eu tinha um recado pra ler aqui, cara, que era aqui... Qual os teus maiores desafios, cara, que tu já enfrentou aí? O campeonato, essas coisas, qual foi o assim que disse... Agora esse aqui, vamos ver se... Brasileiro, né? Brasileiro acho que é o maior desafio, mas eu tive várias disputas de última etapa. Quem ganhasse, ganhava o título, né, cara? Tive um ou dois estadual, assim. Dois ou três. Uhum. Era quem ganhasse. Ah, quem chegasse na frente. Quem chegasse na frente. Não tinha pontuação nada. Era tu com um. Quem contra quem? Teve eu e o Richard, duas vezes... Eu acho que teve uma com o Chumbo na MX1 com o Elton Becker em 2000, cara. Elton que é irmão do Chumbo, né? Chumbo. Pô, a família de atentado, né, cara? Anda fomos pra Brusque, pra última etapa, isso em 2000. 99. Eu acho que ele se machucou numa etapa, então a gente tava embolado e era quem ganhasse também. Fiquei vice dele. Ô, Lelo, eu lembro de uma corrida, cara, que eu fui contigo... Pra te ajudar e dar apoio só ali na corrida e tal. Lá em São Miguel do Oeste, cara. São Miguel do Oeste. É foi. Longe, né, cara? Senhor. Eu lembro que depois, né, que a gente foi, eu fui pesquisar, né? Cara, eu acho que era coisa de 50 quilômetros. Tava na Argentina, era isso? Isso. São Miguel, ali é a divisa, né? Eu disse, bem... cara, eu tô longe de casa demais. Como é que faz pra se voltar? Se a mãe souber que eu tô aqui longe, ela vem buscar. Foi cara, só eu e tu, né, Ken? Só eu e tu. Ah, pra quem não, né, pra quem não entende também de motocross, precisa, né, de ajuda ali durante a prova, né, Lelo? Não, do Joãozinho, né, pra fazer Zequinha. A mão, o Zequinha. Precisa ter um parceiro, né, ter um amigo que te acompanha, um cara profissional, sei lá, né. No meu caso, a gente tem o Semal Negão aí, que é parceiro... Meio do Lucas, desde treino, assim. É. Cara aí que é muito parceiro, né? E confio no que ele faz também, né? Tu não pode simplesmente. Tu pode até levar um amigo teu, mas tu tem que. Tu conferir a tua motocicleta, né? Porque tem várias coisas aí que ela não pode acontecer, né? Faltar gasolina é um perigo extremamente de te machucar muito. Já aconteceu, mas eu não caí, cara. Mas eu já vi muito tombo feio de faltar gasolina, porque numa entrada de salto, você vem acelerando, ela cortou, ó, a moto automaticamente ela vira pra frente. E daí e não é o pior faz tombo que tem. Aí não corta o giro pra acertar ela. Ela já te joga. Então, assim, né? Só explicando, né? Então, tem que ter um cuidado, né? Tá, mas tu não me disse, um lugar longe pra caramba que tu foi. Ah, longe, cara. Tu não quer nem mais voltar de tão longe, cara. Andou tanta estrada esburacada. Cara, corri em Sorriso, corri em Jiparaná, Cáceres. Mas sei lá, tão bom que... Se fosse pra voltar, eu voltava. Eita, não adianta. Cara, é gostar, né? Cara encarnado. Já corri em Sorriso no sábado, que a minha corrida MX3 era sábado, quando em 2013 que eu disputei o título com o Chumbinho, fiquei vice-campeão. E embarquei em Cuiabá no avião, 3 horas da manhã, e corri aqui no outro dia. Eu, cara. Fiz diversas dessas. É gostar ou não é? Corri etapa do Skol Supercross quando tinha, né? Sábado à noite, corri domingo. Mas dizer assim, um lugar que não queira voltar, acho que quando a organização é muito ruim, que não dá o devido valor, né, pros atletas e tal, e tem muitos ainda aí que a gente vê, aí não dá vontade de voltar. Eu vi tu correr lá na Brusque, né? Acho que foi na Brusque que teve, né? Ah, legal, nós lembramos. Cara, eu nunca tinha visto, cara, daquilo. Legal.
saltar a moto assim, cara, perder de vista e ela ir. Nossa, cara. Pô, e tem saltos bem maiores, né, Léo? Não, lá era alto, cara. Tem maior. Lá, só que lá nós temos um salto que não era pra ser o um salto grande, ficou, não, né? Ficou dois legais, né? Que é o triplo ali, bem na, pra quem foi, né? Pra quem lembra, na arquibancada, né? Ficou lindo. E ficou um lá, né? Que tu, a gente deu só um upgradezinho do sábado pro domingo. Só foi levantado ele um pouquinho. Cara, ficou um voo muito lindo. Ficou, que, por sinal, era só tu que fazia, né, Léo? Foi, na verdade, não era pra ser feito, né? Foi mais na hora que... da... Não foi pra ser feito. O pessoal comentava que era só... mas aí, na hora da corrida, ligar, vou botar. Foi lindo, cara. Orleans hoje, muita gente... Mas ela jogava muito a moto pra cima, porque lá no alto, a moto, o contrapeso das rodas, a moto balançava um pouco assim, entende? Aham. Muita gente ainda veio falar comigo, cara, daquela etapa lá da Brusque, bastante pessoas do interior que foi nós que viram. Foi nós que fomos pioneiros, né? Pioneiro de, né? Eu acho que foi festa do Colono Motorista. Isso, foi. O Carriola acho que falou com a gente. E o falecido Lussa deu carta branca pra gente, né? Apoiou demais. Pra fazer a coisa acontecer, e aconteceu, né? Aconteceu. Foi lindo, né, cara? Alguém, cara, eu lembro de ter essa foto revelada, que eu revelei. Tem lá no... A foto aérea da prova acontecendo e lotado de pessoas ao redor da pista. Carro, cara, muito legal, foi muito legal. E logo em seguida daí a gente teve uma etapa do Catarinense aqui, na cidade, aqui dentro aqui, né? Aqui. Lá naquele, do ladinho da... Como é que eu vou te dar ali referência no Móveis Homer, né? Antigo Móveis Homer ali, né? Curto ali, se eu fosse delegado, você deu o terreno pra acontecer a pista ali, né? E ficou uma pista bacana, né, cara? Pra onde que sempre colocam um circo ali hoje, naquele terrenão ali, pro lado de baixo, com uma pista bem legal ali. Muito legal. Bem legal, ele também tinha uns saltos bem... Bem, a pista ficou... Bem cavernoso. O projetista foi nosso amigo Baiano. Baiano, um cara gente finíssima. Ficou do Pará, aí, né? O Baiano é do Pará, eu acho. Sei lá de onde ele é, cara, mas um cara gente boa pra caramba. Ficou aí um mês quase. Foi um período de chuva, né? Fazendo essa aí não dava pista, certo terminar, cara. E tal, pá. Mas no final deu tudo certo, cara. Ficou animal a pista, coisa linda, bicho. Depois do seminário, cara, que eu ia de a pé lá ver, cara. Eu tinha, acho, 9 anos. Nunca me esqueço do que teve no seminário, né? Uhum. No museu ao ar livre ali, né? Tinha uma pista ali fantástica, né? Eu não sei se eu peguei essa época. Não, acho que não. Lelo, tem duas perguntas aqui. Uma é da Ana Cláudia. Quer saber assim, quando tu vai se aposentar? Pois é, ele tá brincando essa pergunta. Quando tu vai se aposentar? E é pra te avisar que a Cecília adora andar de moto, já andou. Tá? E ela tá esperando a camisetinha pequenininha lá, tal, pra ela botar a camisetinha. Então ela... Nossa! Vai, vou comprar a camiseta já. A camiseta eu quero pintar, vou pintar, né? Cecília 13. É teu número, né? Corri de... Eu comecei como 13, depois subi pro 413, né? Não, mas vai ser o 13. E depois finalizei com o 13, voltei pro 13. De um piloto que já tinha o 413 federado. Quero levar lá, eu quero dar pra ela na frente da nona ainda. Da dona Giovana. Que confusão, né, cara? Não, cara, você não vem? Já com a motinha? Ah, aqui vem o quê, cara? Ah, vai estudar, que não anda de moto, por que tu anda de moto? É perigoso, não, velho! Não. Até agora incentivo de moto, pô. Não, incentivo, mas vamos tentar, né? A Cecília. Minha mãe tentou. Cecília vai botar pressão. Olha só, também estão te perguntando aqui, o Reinaldo tá te perguntando, tu já correu internacional, alguma corrida internacional, algum... Acho que tu não andou correndo um latino, cara, uma vez? Não, nunca corri provas internacional, não. Mas só contra os gringos, né? Já alinhei. Alinhei na categoria maior, né? A 250, quando veio o primeiro gringo, na segunda era dos gringos, né? Que teve ali em 85, teve Rodney Smith, teve uns caras, nossa, fenomenal. Mas onde é que foi isso aí, cara? E quando eu tava em 90, 98, 99, aí veio... Aí não veio mais gringo, aí veio o Anthony Pokoroba pro Brasil. Aí com ele eu corri na categoria 250, né? Que é a categoria mas maior, foi, né? Foi aqui? Não, brasileiro todo, né? Eu já fazia o brasileiro, né? Em 2099, né? Na categoria 250, que hoje é MX1. O cara veio e era descomunal, assim. Uhum. A Suzuki trouxe ele, né?
E, mas ganhou de todo mundo. Ganhou todo mundo no primeiro ano. Aí é que vem, que entra a questão do, do trabalho, tu querer, né? Ele ganhou de todo mundo no primeiro ano, botava meia pista. No segundo ano, o Chumbinho foi lá e bateu o cara. Chumbinho. Foi lá, treinou, se preparou, é, deram condições pra ele, a equipe dele, né? Precisa de condições, né? Não basta só tu... É, condições que eu falo, dinheiro, grana mesmo, é pra tu ter, motocicleta, equipamento pra treinar, ter um preparador físico, ter querendo um... Querendo ou não, né, tem que é um também falar, caro, né, cara, não é um esporte barato, comparado aí com futebol, né, cara. E de alto nível ainda, né. É, não é, mas o esporte tá aí, né, você é um cara que tem aptidão e talento pra isso e mostrar que tem empresas, né, e pessoal... Disposto a apoiar, né, Léo? Tá aqui um exemplo, né? Tu, o Chapan, as empresas que te apoiam, né, cara? Claro. Até a marca de equipamento também apoia o Minestra, o Lucas, né? Sim, MS aí, né? MS vai fazer 11 anos, cara, que nós temos uma parceria. Olha aí. 11 anos. E hoje já apoia o Lucas, né? Eu não entendo muito, né, porque, mas pessoal aí... Quanto é que sai uma moto dessa pra cara correr mesmo? Tem de todos os preços, né? Eu acredito. Não, mas hoje... Hoje, assim, as motocicletas hoje é o quê? Japonesa é Honda, Yamaha, Kawasaki, a Suzuki tá um pouco desaparecida. E tem as KTM, Husqvarna, GasGas, né? Uhum. Que essas são austríacas, né? E... Mas ela começa em torno de 65 mil até 105 mil tem a Nossa. KTM, as Factor. 105 mil? É uma KTM Factor. Se for lá... meio carinho, não é brincadeira. É, né? Deixamos de novo, então. A tua moto, que moto é? Hoje nós competimos já faz, desde 2014, eu tô de Yamaha. Sim. Yamaha 450. Yamaha. YZF 450 e Lucas YZF 250. Moto boa. Eu não entendo nada pra falar pra mim. Eu só entendo que bis, é bis não é moto e CG é moto. O resto, só isso. O resto não entendo. Por isso que eu trouxe meu amigo Caia pra dar uma força aí. Ô, tamo aí pra tentar. Isso fora do equipamento, se for colocar, né? Fora do equipamento. É que essas motos são em dólar, né? Aí nós temos esse problema do dólar aí, que aumentou muito, né? Tá difícil pra todo mundo, né? A questão de... Essas motos de competições. Bem caro mesmo. E aí... Aí o cara disse, pô, tá caro, né? Aí tem vezes que não tem moto pra comprar. Cara, enquanto tiver gente pagando, vai ter. Deixa o preço lá, cara. Às vezes os caras querem comprar, mas não tem moto. Não tem moto. Mas tu já chegou a ficar sem moto pra... Tá, vou trocar a minha moto 2021, quero uma 2022. Ah, não, peraí, não tenho mais pra ti. Não, hoje se tu for querer comprar na hora, já não tem, né? Mas assim... Ah, quer dizer que se eu quiser começar hoje a voltar a correr moto, de motocross, e for lá comprar uma, não tenho? Às vezes não. Elas são todas importadas, né? Às vezes eles fazem pedido de 100 motocicleta, aí já tem todos os pedidos reservados e tal, né? Às vezes no momento que tu querer não vai ter, né? Mas eita, tu vai... Bora, mas... bora comprar a Grale. Ah, problema. CRF 230. A gente sempre se programa, né? Quando vai trocar máquina. Motocicleta e tal. É a máquina de comprar acessório. Quirinquetei ela toda. Não. Muito caro com esse esporte aí. É. Cavalo também é caro. Só pro Caian esse esporte. Ah, cavalo. Nada contra, né? Respeito todo mundo que anda aí. Tá, cara, como é que vamos lá? Tá, cara, saiu, tá, cara. Boa. Tava esperando. Ele disse, a hora que tu falar, tá, cara, eu vou me cagar tá, ali, cara. Né? E saiu, né, cara? E eu cuidando, né? Tá, cara, saiu. Então já que falou, tá, cara, vamos... Ah, da camisa? Como é que vamos fazer o sorteio dessas camisas aí, cara? Velho, os telespectadores. Os telespectadores. Cara, olha aqui, ó, camisa do Orivelto, o Nicoladelli, da camisa IMS. O certo era quem fazia o Pix maior, né? Aí ó, show de bola, coisa mais linda, né? Essa aí cara? É de botar num quadro, né? Cara, quem ganhar... Como é que tu fala, o Caian, o dinossauro do... Dinossauro, não é eu que falo, cara, a galera em geral fala aí, ó. Dinossauro do motocross. Tem um grupo, né, de WhatsApp, tem um Instagram, né, Lendas, né? Lendas. Lendas do motocross.
E aí tá um par de gente. Tá saindo um filme, né, no Brasil aí. Aí a camiseta, cara. Ó, coisa chique. Ó, o Lott já mandou aqui tapinadinho. Que eu falei o tá, cara. Normal, né, cara? Douglas Ricardo tá te mandando um abraço. Conhece o cara, não? Esse cara tem história, né, meu? É? Bicampeão brasileiro de 60. E 5 cilindrados, categoria de base. Douglinhas de Braço do Norte. Piloto oficial Honda, né? Aquele Braço do Norte, menos, cara. É. De Braço do Norte. Opa. E hoje um baita personal, né? Um cara... Giovanni Burim, manda um abraço aí pro Nicoladelli, Minestra. Burim, batemos guidão já, né, Burim? Burim não dá de lava moleza, não. É. Grande amigo meu. Kátia Mazuco, e aí? Essa é minha mulher, amiga, essa é parceira, guerreira, né, essa cara? Guerreira. Essa é a guerreira, porque, ó, me acompanhou dois pra pilotos cara. Dentro de casa. Pois é. Dois caras chegando com roupa suja. Nossa senhora. Entendeu? Entendeu já? Imagina. Então, às vezes a Ana reclama que eu sujo o short e as paradas aqui de futebol lá, que agora eu vou jogar futebol, a areia, pá. Imagina dois marmanjos chegando com roupa de motocross, que é isso aqui, mais um monte de tralha suja. Ah, mas aí já não, tem... mas não tem noção do tanto de coisa que é. Entendeu? Essa aí é guerreira, né, cara? Bota, até vou dizer, cara, tu é guerreira. Tu cortar a piazada aí, olha... Se ela, demais, se ela, né, não me ajudar, o filho tem que parar, porque não vai. Cara, sobre a camisa aqui, cara, pô, dava pra gente pensar em algo sobre a vida do Lelão aí, de profissionalismo aí de motocross, pra gente sortear. Vamos fazer um sorteio só, ganhar a camisa e os itens da Chapan aqui, que tá na bolsa? É, eu acho que sim. É, o combo completo? Ou vamos fazer dois felizardos aí? Faz esse um, o cavalete faz pra outro, né? É, pode ser também, então. Porque tem o cavalete ainda, né? Ah, então... Ah, é? Ah, legal. O cavalete aí de moto de competição, né? Sim. Lá da Chapan. É. Sim. Chapan, pô, não foi botada nem a foto aí. O cavalete? É, quem conhece, pô, sabe, tem uma, né, saraivada de gente aqui que corre motocross que eu tô acompanhando aqui. A galera vai ficar louca pra ganhar esse cavalete, hein, cara? Bah. Eu vou te falar... Posso participar também, Rony? Pode, cara, pode. Ah, é? Aham. Ah, então... Se tu ganhar, daí a gente sorteia de novo, mas pode participar. Deixa eu ver aqui... Tira quando... Pera, roda... Pode continuar aí, cara, deixa eu só ler um recadinho aqui. Ah, eu queria também lembrar, cara, eu não posso esquecer de dizer isso, cara. Vou até olhar certinho pra câmera lá, ó. É o seguinte, Lucas, eu não vou esquecer o que eu te falei aquele dia lá. Cara, o Lucas, o filho do Nicoladelli, que sempre acompanhou o motocross, o moleque só ia nas corridas pra perturbar. Só pra perturbar. E ele levava porque era filho, né? Mas só perturbava. E numa dessas, cara, ele, o Lucas chupou bico até 8 anos de idade. Ferrou, Lucas. Então, se hoje cara, tem a galera aí. Segredo mesmo, se aí, tem uma galera aí hoje que tá acompanhando, que conhece o Lucas, que tá indo nas provas. Pode pegar no pé. Pode botar o apelido dele aí de chupetinha. Chupetinha, cara. O cara chupava bico assim. Escondido? Insano! Tipo, insano, assim, aquele bico. Aí tirava da boca, eu, o quê? De novo? Cara, vai estragar os esqueminhos dele, cara. De certo, ele passou tudo pras gatinhas. Ô, eu lembro quando nós ia treinar lá no Pinheiral, tu levava ele pro Quinote, que ia junto, ele ia já chupando o biquinho, aí ele queria falar com o biquinho na boca, e não entendia o quê, Lucas? Falava de novo com o bico na boca. O quê, Lucas? Do nada ele, nada. Tu lembra disso? Verdade. Não lembra? Verdade. Tanto que ele falava duas, três vezes, a gente não entendia. Verdade. Daqui a pouco, o quê, Lucas? Ele tirava o bico, olhava pra ti, nada. Bravo ainda. Bravo. Limãozinho, batata, queimadinho, pô. Vai estragar os esqueminha dele. Não, o cara é... Aí brincava, às vezes, meio... Brincava e daqui a pouco, onde é que tá o Lucas? Tava lá dentro do furgão, dando um cheiro no bico. Tava lá dentro do furgão aqui, ó. Aí ele me incomodava, porque eu também incomodava ele, né? E eu dizia assim, ó, Lucas, se tu não parar de me incomodar, eu vou contar pra todo mundo que tu chupa bico, hein? E ele olhava pra mim. Não fala alto. Aí ele pegava, dava uma salsadinha quando via, tava saindo de cantinho pelo furgão lá, pelo box. Tava lá na outra tenda, lá vestia um chips, ou uma parada pra roer. Pô, né, arruma essa câmera ali que tá pegando, tá na frente da cara do Minestro, estão falando aí, ó. Eu ficando na frente, ó. Eu arrumar, vou entortar tudo ali, vai mexer.
E tá, como é que vamos fazer esse sorteio aí, então? Giovanni disse que já pode mandar o cavalete pra ele. Ô, Giovanni, hein? Giovanni tá acelerando de novo? O Giovanni Burim é o... É borracha? Não, é lá de Meleiro, Ermo, cara, 62, não te lembra? Tu corria naquela época, tava começando, andava de 450, andava forte... Fazia, nós disputávamos umas baterias aí da Copa. Cara, lembro, cara, lembro. Oh, ele andava bem, cara. Muito bem. Oh, eu lembro dele, cara. Ele andava de Honda, né? Honda, 62. Eu lembro dele, eu tava começando, eu andava de Nacional, mestre. Eu andava de Nacional. Nacional, isso, isso mesmo. Oh, ele andava bem. Ô, oh, Giovanni, tu andava pra caramba, cara. Largou aí um tempão, então vou estar voltando agora. Tá, tá curtindo e tal. Daqui a pouco tá com uma 450. Cara, eu vou te falar, hein? Ele te dava sufoco, né, Lelo? Porra. Não, é verdade, cara. O cara acelerava. Cara... Dava sufoco, não, disputava. Nós disputava de igual pra igual. Às vezes eu ganhava, às vezes ele ganhava. Ah, eu tô assim, realista, né? De 10, tu ganhava 7, 8. Só que as outras, ele tava. As outras 6 que ele ganhava, o Inés tava perto. Só que ele tava toda a vida ali, pulava na frente, às vezes o Lelo passava, aquela coisa de... Uhum. Mas o cara andava bem. Parabéns aí, Lelo. Valeu por voltar a andar de moto. Aí. Oxe, é um amigão, hein? Ô, Lelo, dá a camisa aqui, cara. Ó, dava pra fazer um lance aí de quantos títulos... Quantos títulos... Tu sabe decor, não precisa falar, né? Sabe decor, quantos títulos regionais tu tem? Certo, em só título. Aquele do caneco grandão, bonitão. Ah, tem 27, né, cara? Eu falei pra não falar, velho. Ah, agora já foi. Tá que pariu. Tá, vamos de novo. Vamos contra aí, cara. Aí tu não fala. Tu só pensa e faz um joinha pra mim. Sei, tal, entendeu? Ou se tiver uma ideia, por que que acontece? Como é que é pra funcionar, pra te entender? A gente vai lançar uma pergunta aqui no ar. A galera que tá acompanhando aqui. Qual foi o primeiro... A primeira quatro tempo que... Que ano que entrou as quatro tempos, a primeira quatro tempos? Seria legal, também legal, mas seria legal uma coisa relacionada a ti, né? Entendeu? Uhum. Qual o ano que eu parei? Boa pergunta! Boa pergunta aí, ó. Parou com o quê? Ele... Ah, eu... não fala o ano, tá? Por favor. Eu parei 5 anos. Tá? Ah. Mas só diz, ah, tu teve essa parada aí, eu lembro, cara. Que tu... Foi quando tu ia, que a gente se conheceu, na época que a gente se conheceu, tu não andava ainda de moto. Tinha parado quando a gente se conheceu. Entendeu? Sim. Aí depois tu voltou a andar de moto, aí tu já frequentava ali a Colonial e ficava sempre me incomodando, incomodando a minha mãe e tal. E daí eu lembro direitinho, cara. Quando eu comprei a primeira... Eu comprei não, né? Quando eu ganhei a primeira moto, uma CRF 230, eu tava esperando esse Minestra entrar na verdureira aqui, ó. Ele vai entrar. Agoniado. Agora eu vou contar pra ele que eu comprei a moto. Quando ele entrou... Ô, Lelo, eu comprei uma moto, cara. E aí, vamos andar? Entendeu? Uhum. E eu bem... que o cara vai querer andar comigo, velho? Né? Só te levar na garupa. Não, mas foi por influência dele que eu comecei a andar. Ele tinha uma pista ali pra cima da Librelato, né? E ele me sim, levou no terreno lá. Atrás da... Terreno da mãe lá do Fosse. Não, mas tu também, eu vou te falar, tá? Tu lembra daquela corrida que a gente foi lá em... Mas falando em pista, né? E nós conhecemos, andamos e tal... E no teu sítio lá a gente fez uma das melhores pistas aí da região, né? Verdade, velho. Ó. A pista que fez muita evolução minha lá, né? E do Lucas. Eu vou dizer que, na minha opinião, né? Pistão São José, né? Sim. Pinheiral. A nossa que a gente fez ali, né? No Rio Belo. Eu acho que aqui na região aqui da... É tanto que das... muita gente vinha andando ali, se o grau de técnica era um pouco... Marronzinho veio andar ali. Marronzinho. Falecido Marronzinho, cara, campeão brasileiro, piloto oficial Honda, piloto oficial Yamaha, veio andar ali. O dia que ele veio a primeira vez ali, eu nem quis andar. Só olhar. Só quis olhar e bater uma foto pro cara, velho. Pô, era a referência, era o cara, era o brabo. Chegou ali na minha pista, cara, na minha casa, eu disse, pô, o cara tá aqui de verdade, né? Nem vou andar, só vou olhar e bater uma foto com ele, lógico. Uhum. Pra mim foi um dos presentes que por ter uma pista em casa, foi animal. Show. Só mudando aí um pouquinho, o Robin me mandou perguntar se o... Prepara, deixa eu ler de novo aqui. O Coque pediu pra perguntar da cachaça com Fanta no carnaval.
Caralho, puta que pariu. Cachaça com Fanta. Porra, quase morri. Ah, é. O Robinho sabe as lendas dele. É. Nossa. É o Coque que perguntou? É, não, o Robinho pediu. Ah, tá. Pô, nós tomamos duas garrafas ou três isso aí, cara. Mas no outro dia... atleta não pode, né, cara? Não, mas não era atleta ainda, cara. Ah, era cachaceiro mesmo. Ah, já teve tua época de cana brava. Porra, cara, eu tomei, fiquei mal. E fui descobrir no outro dia, eu tava com hepatite, cara. Minha nossa senhora. Quase morri. Porra. Passou ruim mesmo, de verdade. Porra, ruim? Não me tratasse legal, tinha... Ah, é? Os médicos não tivessem dado. Ah, cara... Culpa do Coque. Culpa do Coque. Oh. Ó, a galera tá mandando ali, né, Runei? Tá mandando um monte de coisa. É, mas ainda não tá valendo, tá? É, pra quem tá mandando ali ainda a data, o ano ali que o Minestra deu uma parada e depois retornou, ainda não tá valendo. É. Depois a assistente do Runei vai entrar aqui. A Ana vem aí e faz os trâmites aí. Os trâmites legais. Daí quando chegou, o primeiro que chegar aqui, daí, aí valeu. Tá, então só damos ainda na resenha aqui com o Nicola Deli. Mas eu tava falando, Lelo, aquela hora, por eu te conheci e comecei a andar ali naquela pista que tinha ali pra cima da Librelato, que era um traçadão animal. Nossa, animal. Olha a cagada que tu fez na minha vida, cara. Não, porra. Presta atenção. Eu conheci ele, né? Uhum. Aí fazia trilha, aí ele assim, ó Tomate, vamos dar uns pau aí na pista, cara. Aí ele tinha uma piscinha lá. Eu nem falei isso aí, ele falava pra mãe dele. Mentira, mentira. Ele falava pra mãe dele que eu dizia pra ele fazer isso. Aí eu fui lá andar na pista dele, né? A Giovana tá vendo. Aí eu gostei, aí comecei a andar. Cara, eu andei, eu acho que 2 semanas. Sim, umas 4 ou 5 vezes. Uhum. Ele assim, ó. Ô, turma, vai ter uma prova ali em Morro da Fumaça. Abertura da Copa Sul. Lembra agora? Porra. É. Uhum. Vai ter uma prova ali em Morro da Fumaça. Aí a mãe foi, né? O meu pai e a mãe foram. O que tu acha de tu... Vamos lá, cara. Vamos lá correr. Zé. Tô dentro. Bora, né? Tô dentro. É só uma brincadeirinha? É. Quando eu cheguei lá, quase caguei nas orbas. Uma parada. Umas coisas... Nunca tinha... Né? Aí, aí, aí. Mas já que estamos aqui, vamos lá, né? Já no sábado, caiu um tombaço. Virei pra frente, entortou a moto. Ficou uma sairinha, assim, de torta. Tudo engraçado. Acabou a brincadeira. Eu caí no máximo. Virei pra frente nisso, cara. Lá no Morro da Fumaça. Meu senhor, cara. Num duplo que vinha lá de cima. Bababá, daí tinha um duplão. Fui enfiar aquele duplo lá. Já embicou a 230. Já deu um poeirão. E ambulância. E assim. O bicho era fortinho, cara. Não chegava no caralho, osso. Caralho, velho. Que embaçada. Resumindo, no domingo larguei, né? Larguei. 30 motos no gate, cara. Ah, é? Esse eu ali no meio. Que metido. Metido. Penúltimo. Penúltimo. E o pai e a mãe foram lá ver. Que decepção. Mas fui firme e forte, não desisti, decepção, né, cara? Decepção, acabou. O Clayton tá aqui. Conhece o Clayton, né? Ô, Clayton. Amigão. Pergunta pro Minestra se ele já perdeu pra mim no Enduro Fim de Orleans. Ele cortava a pista. Ah, malandro. Por isso, Clayton, não sabia? Malandro. Ah, eu tinha malandragem, então. O Clayton Ricardo? É. É, cortava a pista. Daí, cortava a pista e ia lá treinar ainda, escondido, né? É, treinava na pista cortada já. Olha aí, malandro. Sai daí, Clayton, sai daí. Vem contar a história aqui pro... Querendo tirar o brilho do Nicoladelli agora. Brincadeira, ganhou. Disputamos segundo por segundo. Mas, eu gosto de Enduro também, né, cara? Quando tinha aí perto, sempre ia. Tem que comer muito passatempo ainda, ô Clayton. Pra te chegar nos pés. O Clayton não acelerava pra caramba. Ó, o Giovanni Bonito tá dizendo, aquela pista de Morro da Fumaça era tri. Era legal aquela pista, né, porra? Cara? Pô, tinha saltos, uma pista bem desenhada, com subida, descida, costela, mesa, a mesa da chegada, né, era um duplo a subir, né? Era, né? Não, era um mestrão a descer a chegada. Não, não, subir, subir. Era, depois uma curva direita, com a costela, lá em cima, cozinha descendo. Isso mesmo. Eu fui correr, não. A primeira vez que eu fui lá naquela pista, eu fui te assistir. E eu vi tu e o Germano disputar lá. Acho que foi mesmo. Germano de 250, 2009. A moto dele apagou na última volta, lá embaixo numa farofa, antes de ir pra... E daí não pegou mais.
Pô, 2009, né, cara? A Honda 2009. Nós tava pau a pau, né? Cara, a Honda 2009, não, quando desbestava não pegar, caralho, era mais fácil ver Noé do que ela pegar. Vi vários caras empurrando de manhã antes das corridas pra fazer pegar. Tlac, tlac, e não pega. Não pega. Tlac, tlac, e não pega. E aquilo assim vai. E daí tu venceu a prova, cara. Pô, tu já teve altos, boas disputas também com o Germano, né, cara? Que eu lembro, né? Ah. A Copa Sul e Copa Grilo. Nossa região teve... É um berço, né, de pô, bons pilotos, né? Bons pilotos, né, cara? Tem ainda, estão aí, né? Não estão na atividade, mas... Vários, né, cara? Vários. Aí, nem vou citar nome, mas tem vários caras que aceleram pra caramba. Aceleraram, né? Tava pressão mesmo, né? Pô, até eu lembro que ali da como é que é? Nações, né? Não tô enganado? Shopping. Shopping, é. Campeonato Nações. Motocross das Nações? Motocross das Nações. Algumas vezes, né? Foi o Catarinenses, né? Um dos pilotos pra representar o Brasil, né? Anderson, lembro que foi, o né? Anderson e o Pipo, né? Dois irmãos, né? Anderson, Cidade, Pipo. Cidade, foda. Pô, animal. É, o sul de Santa Catarina, né, cara, que pode se dizer, né, Santa Catarina hoje tá deixando a desejar, né, cara, hoje tá o Duca aí, né, o Lucas Duca, né, que voltou a ser um, mas é, voltando lá atrás, né, o Negão, né, quem curte motocross aí não vai se lembrar, o Negão correu ali no seminário, meu amigão, o Cássio Garcia, né, caras assim... Campeões brasileiros, né, cara? O Cássio Garcia, né? Depois teve o Marronzinho, que é aqui do sul, né? Aqui do sul de Santa Catarina mesmo, né? Marronzinho, verdade, cara. Marronzinho, né? Pô. E aí teve Chumbinhos, catarinense. Elton Becker, catarinense. Marlon Ulce, né? Essa pô, galera, cara, que tu tá falando aí, Léo? Pipo Castro. É, mas... O Anderson. Quem ainda deles ainda tá na atividade? Nenhum. Só tu? Só dinossauro. Dinossauro do motocross, Erivelto Nicoladelli. Vem para vencer, não perde mais. Feliz embaixo do capacete. Parceiro. Ah, coisa boa, hoje... já tá me arrepiar, cara. Que... É, hoje, das antigas aí, tá eu e o Marcos Cordeiro, né, os caras aí que... Marcos mais novo que eu, né, mas assim, que tá na atividade ainda, desde novo e tal, né. É, pois é, né? Mas foi... Não falou que se tu pretende se aposentar ali? Acho que ele cortou o caminho. Não, ele falou que não. Não vai se aposentar. Que ele perguntou, né? É, que tu perguntou da Ana ali. Não sei se eu respondi, mas se eu não respondi, não. Respondeu. Não? Não. Não quer se aposentar? Não, por enquanto não. Tudo certo. Enquanto o corpo aguentar, nós vamos. É. Cara, eu... O dia que ele parar, cara... É, ainda tá nos meus planos, né, cara? O Mundial de Veteranos nos Estados Unidos, em Glen Helen, né? É um sonho que tu tens? Ah, tem algum sonho que tu não realizou, assim, no motocross? Não. Tem não, porque sonho? Eu não esperava chegar onde eu cheguei, entende? Então, não vou fazer planos, né? Só quero ir disputar o Mundial de Veteranos lá. E... É um... Tá nos meus planos, né? Antes de parar. Legal, vai ser legal. Né? Boa. Mas sem esse sonho, pra mim, já foi mais do que sonho, né? Já te realizou, né? É, pô, tu é um cara conhecido, né? Eu posso dizer que tu é bem conhecido no mundo do motocross, assim. Se tu falar no motocross no todo o Brasil, quem eu sou, todo mundo vai saber, né? É. Motocross, se não falar cara do motocross, não tá no meio do motociclismo, não vai saber mais do motociclismo. Uhum. Tanto é que eu tenho amigo no Brasil todo, né, cara? É, uma vez vou pra Goiás, uma vez foi eu, o Lucas foi comigo, fomos em Trindade. É, fiquei na casa do meu amigo lá, 2 dias, lá em Goiânia e tal, depois fomos... Uhum. É assim, tem amigo por tudo, né, cara? E o motocross é legal, né? Qualquer esporte, né? Mas o motocross, vou te falar, cara. E às vezes é engraçado que eu, até esse final de semana eu tava no Brasileiro, tava falando pro Lucas, pô, um monte de gente às vezes vem te cumprimentar e te... Tu não te lembra, entende? Uhum. Às vezes tá o cara, ô Nico, isso me chamou de Nico hoje no... Nem sabe quem é. E às vezes tu já competiu com o cara, né, não tá mais, já deu pedrada nele. E levou dele, e às vezes não se lembra, né, cara, mas assim, né, que legal, né. Ah, é legal, cara. E assim, eu tive muitas ocasiões, cara, o cara chegar, pá, cara, eu te vi correr em tal ano. Tava lá. Pô, que bah, tava cara, falando, legal. Eu era criança, cara. 5 anos de idade, eu vi ele na televisão.
depois vinha conhecer o cara, virei amigo dele, treinava junto. Então, tu influenciou eu a entrar nesse esporte, né? Que eu fiquei um tempo correndo. Claro. Pô, foi muito prazeroso, né, cara? Porque seria mais difícil, né, de repente, pra ti, né, se não tivesse... Não, nem ia, né? Nem ia, talvez, participar de motocross. Ia ser, como eu já era, né, trilheiro de final de semana, por curtir, isso que, voltando mesmo, ao assunto, né? Ali, né, quando eu comecei, né, cara, não sei, né, assim, foi uma coisa natural, comecei, daqui a pouco tava na pista, daqui a pouco tava... ganhando título, sem... Agora aqui, ó, aqui tem, fizeram uma pergunta aqui bem legal, vou dar uma resumida nela. Cara, Orleans, Uruçanga, são cidades que têm história no motocross, por pistas que já tivemos aqui, né? Orleans teve a pista do seminário, certo? Certo. Você falou que correu uma lendas aí do motocross. Os caras que correram aqui, como Negão, como Cássio Garcia, como Claito Detone, de João de... Claudio Detone foi um dos professores do Chumbinho, do Elton, assim, professor, assim, o cara já era piloto quando eles começaram, são todos caras, eles meus amigos. São caras... E caras que me falaram assim, o Kiko, o Onílio Cidade, o Kiko, correu aqui em... foi presidente da CB da Federação Catarinense, ela era considerada a segunda pista melhor do estado, Canelinha primeira... Isso, cara. Canelinha a primeira e Orleans a segunda. Canelinha, vamos dizer que quem conhece motocross, Canelinha seria um templo, né? Canelinha teve latino-americano, teve nas antigas e agora em 2009 teve um mundial, pois né? Pois é, e vamos dizer assim, Canelinha primeiro, Orleans ser lembrado por segundo, o que que falta? Os caras me falavam quando me conheci como, pô, o Nicolás é de Orleans, pá, cara... Né? Mas isso nós amigos já. Bah, corri lá em 85. Uhum. E aí, cara, na tua cidade, cara. História, né, cara? Eu ia correr lá, Nico. Ia correr lá. Bah, aquela pista era animal, cara. Era uma das melhores do estado. Pois é, então, deixa pra acabar, finalizar, né, ali a pergunta, cara. Hoje, Orleans, sendo lembrado por pessoas de nome renomados do motocross e por tu ainda estar em atividade no motocross. O teu filho vindo na mesma canaleta do motocross, vamos dizer, né, pra pegar esse bordão. Cara, o que que tá faltando pra Orleans voltar a ter uma competição aqui? Porque se Orleans já foi considerado a segunda pista mais fera do Brasil, perdendo apenas pra Canelinha aqui, ótimo perder pra Canelinha, o que que tá faltando pra Orleans, pra gente poder ir lá, sentar lá, assistir uma corrida digna, que é lindo de se ver. Gente, posso falar com todas as letras, é lindo de ver uma corrida de motocross ao vivo. O que que tá faltando? Falar, antes de eu responder, ontem nós tava saindo da etapa lá do Rio Grande do Sul, fila, congestionamento, foi liberado pro público. Falaram que era 2 mil pessoas, mas tinha mais de 5 mil pessoas, eu acho. Aí eu ainda falei pro Lucas, bah, cara, como eu tava com saudade de ver isso, cara. Uhum. Fila. E as pessoas, cara, família inteira com caixa de isopor que chegaram de manhã, e filho, e criança no colo, e mulher. Pessoal idoso, cara. Isso que... Todas as corridas de motocross, eu canso de ver o pessoal, os caras de terceira idade, a mulher, os caras no lado da cerca, a tarde toda na arquibancada. Cara, eu já te falei muitas vezes, já falei pra muitas pessoas, né? Eu já corri em cada cidade minúscula, cara. Tu chega lá, tem um parque de eventos fantástico. Verdade, já falou isso. Verdade. Fantástico, cara. Com pista de motocross, de cavalo, porra, Capim Alto, várias cidades, várias. O Oeste mesmo é fantástico. Eu acho que... Pô, cara, é um desrespeito com a população, assim, né? Tu não ter um parque de evento, um negócio bacana na cidade, né? Sei lá, um lugar reservado pra ti ir lá, final de semana dar uma volta com a tua família. Tem um treino de motocross, tem uma pista de bike, de bicicleta. Pô, legal. Tem uma... Boa, Ministro. Continue aí, boa. Tem uma pista de skate. Uma quadra de vôlei. Uma quadra de vôlei. Área de lazer, né? Área de lazer, cara. Beach tênis, que tem muita gente aí em Orleans hoje brincando. Os caras, às vezes, tu tá lá, vai numa cidade, na corrida de motocross, os caras estão lá, o casal andando, a família andando a pé, assim. Curtindo, né? Agora, fazendo caminhada, fazendo caminhada. Ou seja, um parque, né, cara? Parque de eventos. Certo, isso. Orleans é rica, né, cara? O sangue é... Pô, e assim, a nossa região toda, né... Tu vê poucos, né, isso tem na nossa região, né, e tu vê ter regiões que são... O pessoal investe nisso, que eu acho que é legal, né? Uhum.
E tem bastante que a gente é pra fazer show, aqui, né? Fazer um show, fazer um... É, tinha a Fruit Fest aqui, né, Lelo? Era isso, né? Era, era Fruit Fest. Mas não tem, tem que ter um parque, né, cara? Tem que ter um negócio. É... é... Pô, cara, fazer uma pista de motocross, fazer uma prova de motocross em Orleans... Ô, olha a Brusque, o que foi? Boa! Cara, vamos olha voltar a falar, cara. Olha ali no Centenário da Vila. Cara, eu vou procurar, Rony. Faz lembrar. Faz vamos lembrar de eu procurar essa foto que eu tenho revelado, porque eu gosto de revelar fotos e guardar, porque é... A história tá ali salva e ninguém apaga. Pinheirão tem todo ano quase corrida. Vou achar essa foto, vou postar, vou mandar pra ti, vou te marcar o que que foi Brusque. Pra tirar esse, pra levantar esse assunto, né, cara? Às vezes tem alguém influenciado aí da cidade, influenciável de política, sei lá o que que é, porque também não gosto muito desse lance de política. Tá aí, né, cara? Uma coisa sensacional, um centro de eventos, um parque, uma pista, um parquinho pra criançada, que já tem aqui no centro, muito legal. Parabéns a quem teve essa iniciativa, né? Só que, pô, estamos falando aqui de um esporte que faz... Quantos anos que tá nele? 30? É. 30 anos praticando, levando o nome da cidade pouco de Orleans... Menos, né? Pouco menos. Pro Brasil inteiro, né, cara? Levando o nome da nossa cidade. E o cara treina onde? Verdade. Treinou por muitos anos na pista que eu e tu construímos lá na minha casa. Sim. Né? Graças a Deus a gente tinha um espaço lá disponível para isso. Um bom tempo naquele terreno lá das tuas irmãs, lá da tua família, né, Léo? Isso. E depois hoje a gente... temos lá, eu tive um apoio legal, o Lucas Liberato aí, show. Da... Show. Né? Liberato Britas aí, forneceu o trator para fazer... Uma pista também, perto lá pra nós. Pois é, e daí se tu treinamento. Não tem isso aí, cara, aqui, tu tem que ir pra onde, cara? É, tem que me disponibilizar sair, né? E isso tem custo e às vezes não o tempo, né? Porque se tu deslocar uma hora de carro, pô, cara, em uma hora e meia tu faz os dois treinos. Pois é. Uhum. Quer dizer, tu nem saiu de casa. Pô, tu falou... Que eu ponho e vou ali, vou aqui pertinho, né? Que nem eu ia na tua pista. Isso. Pô, minutos, a gente tava ali, treinava, resolvia a questão. E, né, como a gente tem atividades extras, tínhamos, né, de trabalhar, né? Pô, eu tenho minha empresa, eu toco meu negócio. Pois é, tu tem os teus negócios, aí tu volta a trabalhar, volta a fazer o teu negócio, né, cara? Pertinho, lá de casa. Pô, é aqui, ó, que nem o cara aqui, o Kaique aqui, acabou de lembrar, tu falou também, Pinheiral. Muitas pessoas do Brasil inteiro conhecem Pinheiral. Por quê? Porque tem corrida ali. Sim. Rio Fortuna, Minestra. Fala, o que é Rio Fortuna? Tá aí, Rio Fortuna. Minúsculo. Rio Fortuna. Cidade pequena. Por que tem muitas pessoas... Rio Fortuna quando tinha o estadual ali. Pois é. Na festa de São Marcos ali, era... Pô, cara, não tinha como tu te mexer, né? Gente, muitas pessoas de longe iam pra ver a corrida em São Padroeiro, lá São Marcos, né? São Marcos. Festa de São Marcos, Padroeiro, Rio Fortuna, naquela pista que tinha lá, cara. Uhum. Construíram... Meu... Muito legal, muito legal. Hoje não tem mais. Não tem mais. Pena, pecado. Mas assim, cara, né? Nós falando assim, poucos lugares que eu competi, que tem as pistas nos parques de evento e nas cidades, assim, cara. O tanto de público, cara. O tanto de gente, assim, cara. É muito legal. É muito legal. E é muito legal porque atrai... Falando no motocross do que nós estamos falando, né, cara? Aham. Uhum. Todo esporte, mas o motocross atrai muito a... Não tem idade. Todo público, né? Cara, eu fico fascinado quando às vezes eu vou uma etapa e tá aquele... Pô, o cara com uma idade já, né? Tava melhor ficar em casa de repente. De boa, e tá ali ele com a mulher, cara, na cerca, assim, olhando e... É que é bonito, deslumbrado com a coisa, entende? Assim... Tu falou que gostou de ver, né? Nossa senhora, cara. No interior de Jesus. Eu ia lá ver você, eu ia lá ver ele treinar, ia ver você. É legal, então estão ali é aplaudindo, legal. Rindo, gritando, o pessoal legal. Com uma idade já, cara. Então isso aí é fascinante, entende? Uhum. Tu vê que é um negócio que fascina, né? É. Quem tá vendo. Lindo de se ver, cara. Foi lindo. Assim. E hoje sobrou só a foto lá da pista, né? Tirei uma foto lá. Cara, tem aqui no computador, a original mesmo. Eu não... Aquela nossa pista, né? Aqui do Rio Belo, né? Que era no meu terreno. Né, se alguém perguntou aqui. Hoje ela não tá mais ativa, né? Porque tem algumas casas próximas, não é perto, teoricamente, mas são próximas. E como é um esporte a motor, né? Faz barulho e tal. E acabou incomodando. Mas ela existiu por quantos anos, Minestra? Vários.
Uns 7 anos. É, né? No mínimo, tranquilo, né? No mínimo. 7 anos nós a fio ali. Não, tu falou do falecido Marrom, ele veio treinar ali em 2011. Já mais então, cara, bem mais de 10 anos. Assim, num nível já elevado, né? No nível profissional. A pista tinha mais de 1.000 metros, tinha 1.300 metros. É, mas dava quase 1.000 e pouquinho, né? Metro, era uma pista de metragem profissional, então. Um minuto. Mas hoje ela não um minuto tá e 15. Mais, não tava mais ativa. Um minuto e 11, treino, quando... Nem pra ir lá curtir, não. Não, mas agora, com esse podcast aí, nós vamos levantar mais uma pista aí, né? Vamos. Cara, daí. Aí, daqui a ó, pouco eu vou te falar. Algum órgão, alguma coisa, se quiser disponibilizar terreno, força de vontade, eu tô junto pra ir. Ajudar, né, Lelo, a projetar. Opa. Pô, tamo aí. Eu não ando mais de moto, mas sou apaixonado pelo esporte. Se tiver uma corrida em Orleans, adoraria. Nossa. E assim, a história do motocross de Orleans é lá atrás, não é agora, né, cara? É, vários caras que eu conheci do motoclube, o motoclube de Orleans era fortíssimo. Meu irmão fazia parte, o Geraldo. É, o Antunes ali, um dia, às vezes me contou várias histórias, né? Pô, os caras eram fera, cara. Eles ali, no museu ali, eles traziam etapas, pô, do catarinense, do... O cara tinha uma sede, cara. Pois é, olha só, cara, são histórias que estão adormecidas. Então, não é sabe? Eu agora, vamos tudo bem, aqui isso aí. Aqui, né? Vamos passar por aqui. Só que é uma pena, né, cara, porque eu falo o quê? É o teu nome, né, Erivelto Nicoladério, o Nico, o Minestra, que corre o Brasil inteiro, que leva o nome de Orleans pro Brasil inteiro, que não tem... O apoio pra treinar um lugar específico que pode vir uma corrida de catarinense ter. É, eu acho novamente. Que não é nem pra me treinar, entende, cara? Não, mas já que eu tô no meio vários anos, que o motocross já vem lá do museu. Certo? Que muitos políticos sabem e viram aquilo ali acontecer. Pô, na semana de Orleans, né? No aniversário. Isso. Uma etapa do estadual. Uma etapa do estadual. Daqui a pouco do brasileiro, cara, se tiver um nível. Por que não? Por que não? Como tu acabou de falar há um tempo atrás, agora aqui, tu já foi em cada cidade minúscula correr etapas. Por que Orleans não, cara? Orleans é uma cidade rica com... Ah, cara. Fagundes Varela esse final de semana, cara, é... Grã-Pará, mais ou menos assim. É assim, bem retirada a pista e tal. E foi uma etapa do brasileiro, né? Do brasileiro. É, ônibus de excursão. Chegando de Pelotas. É. Olha nossa, isso, ônibus. E tinha que comprar antecipado, porque era só, né? Uhum. Então... Ah, cara, isso tudo vai girar pra uma economia legal próximo do hotel. É, o que movimenta a cidade? Porque se tu faz uma etapa do brasileiro, cara... Vem muita gente, é, né? Hotel na cidade falta, né? Que nem Orleans, que tem dois ou três hotéis, falta. Mas já chega gente... Já chega gente na quarta-feira. Pra gastar e pra fazer movimentar. E tem etapas aí de botar 500 pilotos. É que pessoal 500 longe, pilotos. Né? 500 pilotos, cara. Mas bora aí, cada piloto, se vem a família, então se transforma em 5 mil pessoas. Assim, é. Aí vem a equipe antes treinar, tem conhecer a pista. Não, não, isso não acontece, né? Só o pessoal que é de perto, mas é o movimento que faz na semana. Uhum. Entende? Se é um brasileiro mesmo, é fantástico, né, cara? Que isso, quantas pessoas, mais ou menos, o tanto que deu lá na... Não, hoje se tu faz uma etapa de um brasileiro numa cidade que tem Orleans, que aqui... A região desce aqui pra assistir. Pô, coloca 10 mil pessoas, todo né? A rec, que o pessoal vem assistir. 10 mil pagante, vamos ver se tu cobrar. Uhum. Ah, sim. Sim. E pô, hoje o pagante imagina. É quanto? R$20 no mínimo? Ah, vamos botar aí então, pra não ser pouco e também pra não ser bastante. Então 10 mil pessoas daria... Ah, sou ruim de 200 conta. Mil? Oh, de ingresso? Vamos. Custeou toda a prova e sobrou dinheiro. Faz a conta que é bom de bateria. Já tá feito. Mas, meu, olha só, cara. É um tema aí pra pessoas influentes da política ou de outro órgão, ou até mesmo um explorador aí, um empresário, querer investir nisso. Tá aí, como diz um amigo meu. Tá aí a fruta, tá caindo de madura, vai lá colher, velho. Investir, entre aspas, eu acho que, né, pra, né, políticos, se alguém, né,
Pô, pra divulgar o nome da cidade, né, cara? É legal, aí, né? Tá aí, é. Tô indo uma etapa aí do Catarinense, tô indo lá em Orleans, vai não, ter. Os caras fortes me assistem, cara, né? Que eles vão saber disso, vão ouvir. É, eu acho que é legal pra cidade, né? Show de bola. É. E assim, né? Pô, é um negócio que tu pode fazer, botar no calendário todo ano e fazer todo ano, aniversário da cidade ou e tal, né? Só que tem que ter uma pista, tem que ter um espaço, tem que ter uma infraestrutura, né? Uma estrutura. E um negócio fixo, né? Orleans fez Brusque. Pô, a prefeitura gastou, né, cara? Verdade. Fez ali em cima, gastou. Aqui e não na é pouco. Cidade, nossa, cara. Né? Ali foi, né? Pista sensacional, cara. É. Gastou muito de hora máquina. É, então faz um negócio fixo, né? Vai lá, só reforma e tal, faz uma mudança de um ano pro outro e tal, mas mixaria, né? Lelo, na época que teve Brusque, tinha quantos orleanenses correndo, cara? Eu lembro disso. Cara, tinha mais de 10 pilotos de Orleans. Tinha uma galerinha, né? Pô, vou tentar lembrar alguns tinha aqui. Tinha tu, tinha o alemão, o Guigo. Guigo, Faqueiro, Ismael. É. Né? Uhum. Ó, já deu 8, se eu não me engano, aqui, 7. Uhum. Vamos tentar lembrar de mais alguém pra não ficar chato? Ah, cara, depois começou ali o filho do Ney também, começou também a correr, uhum, né? Sim. O irmão do alemão veio a correr também. Sim, verdade. O alemão também. Né? Né? Teve, pô, muita gente, cara, aqui treinando e indo pra competição mesmo. Uhum. Indo competir, foi... É. Talvez se empolgaram por causa do que aconteceu aqui. Sim, lógico. Então. É, e se vier pra cá, quanto mais vai entrar nessa gurizada aí? Leva, né, cara? Leva um pai a comprar uma motinho pro filho. O pai também acha bonito, vai lá, dá uma motinho pro meu filho andar lá na pista. Começa, e aí pronto, cara. Vai formando novos pilotos e por aí vai, cara. E fomenta. Bem legal. Fomenta. Ah, o negócio, né? Uhum. As oficinas e a venda de moto. Então é um ciclo vicioso que não para. É, não. Muito bacana. Queria mandar um abraço aqui pros filhos do Robinho aqui, que são meus fãs. Estão sempre assistindo aí. Só não tô lembrando, é Vinícius. Deixa eu ver aqui qual é o outro nome dele aí. Deixa eu achar aqui que ela me mandou, mas agora perdi aqui. Agora perdi. A Kátia, que tu já leu a pergunta dela, né? Já. Kátia Mazuco, tá, é a esposa dele, é isso? Não? Isso. Eu pensei que ia falar merda aqui. Qual o sonho que ainda não realizou? Tá, tu já leu. Não, é isso. E... Vamos sortear essas... Quer chamar a Ana ali pra gente fazer... Já vai vir aí pra cá pra... Pra gente poder fazer ali. Uhum. Lembra, galera, não comecem a mandar ainda. É só depois do ok, a Ana vai botar um ok daí lá. Daí dá ficar um negócio organizado. E agora que o Rony começou a comer, quem aguenta, cara? Já vai. Nas últimas lives, cara, esse pratinho aqui era fichinha. Ah. E isso é da Colonial Frutas, hein? Cara, a live que... A live não, né, cara? O podcast. Cara, ele fez um aí que ele roeu tudo. Até um pedaço aqui da mesa tá ruído. Ele tava por aqui, né, Rony? Mas hoje vai faltar também, né, Rony? Deixa acabar pra ver. Se eu pegar firme aqui, vai tudo. O bicho pega, né? Pega. E dorme bem, não? Olha. Vou dar uma roncada. Eu durmo bem, mas é depois das 10 da manhã que eu gosto de tirar um soninho também. Só que moleque. Na segunda-feira é meu dia que eu mais trabalho. Daí eu acordo cedo. Mas depois eu tiro férias a semana inteira. Não, show de bola. Uhum. Hoje ele sabe aproveitar a vida. Uhum. Isso aí. Ó, a Ana já chegou por aqui, né, Rony? Uhum. Então vamos fazer a pergunta. Pode ser, Ana? Já rolou aí? Olha que a Ana der um ok ali, né? A pergunta... Néstor, dá um papel aqui pra... Não tá valendo ainda, hein, pra galera. Tá, mas como é que vai fazer? Como é que vai correr? Tu já vai entender. Aqui é igual o andar da carruagem e melancia. Né, Rony? Lembra dessa? É andando que ela se ajeita. Andando da carruagem que a melancia se ajeita. Que a carga se ajeita. Só bota aqui, ó. Bota aqui pra mim, no papel, depois tu me entrega. Ah, o ano que tu... Que tu parou... Não, tô vendo lá não. Não, dá pra ver, tô vendo, tô curtindo aqui. O ano que tu parou, depois tu me entrega aqui. Lembrando, né, pra não dar briga. É o primeiro que chegar, né? É o primeiro que chegar aqui pra nós. É o primeiro que chegar pra nós. Depois do ok que a Ana der ali, né, Ana? Aí o cavalete vai ser o quê? Aí depois nós vamos inventar outro. Aí depois a gente vai inventar outro.
Tá bom. Tá bom. Quantos tipos de palatina e parafuso tem, mano? Tô em boas mãos, será? Pode começar. Daqui a pouco vai começar a chover. Pode chover comentário aí agora. Ali, pau, piazada. Qual foi o ano, valendo, qual foi o ano que o Erivelton Nicoladelli... Mas na piazada, não me... Encerrou e por momento, né, parou de competir. E dei uma stop. Pausa. É, deu uma pausa. Mas tu falou, não falou, né? Já acertaram. Não de brincadeira, né? Bruno Fraceto. É esse? Caramba, eu acho que nós falamos aí na... Ah, valeu, né, cara? Tá valendo. Bruno Fraceto ganhou a camiseta. Conhece? Agora por nome, assim... Ninguém lá sobrou pra ele, não, né? Não, ninguém sobrou. Estão mandando aqui, mas agora já foi. Agora é, ali, ó, parabéns, Bruno Fraceto. Bruno ganhou Fraceto. Uma camiseta... Depois ele vai autografar aqui também, a camiseta autografada IMS Racing, do piloto Erivelton Nicoladelli, vulgo Minestra, da Chapan, com patrocínio Chapan, Motopeças, Meneghel Motos, Laser Energic Drink. Porra! Nada mais, nada menos que o piloto... Geração, Yamaha, cara campeão aí de N títulos brasileiros. Brasileiro não tem, né? Foi vice, né? Tu falou? Vice três vezes. Dinossauro do motocross. Essa camiseta aqui, então, eu já vou deixar ela aqui de cantinho. Mas tô falando ali no... Voltando ao assunto, voltando lá atrás, eu disse, ah, se não tivesse o cara correndo, que era o Chumbinho, tinha sido campeão, né? Eu acho que um cara que ali, ele dá muito combustível pra quem tá competindo com ele, cara. Eu acho que por isso que... Boa, Ministro. Uhum. Verdade, tu se puxava, eu acho, né, que cara? Eu me puxei, eu acho que... Eu lembro uma vez nós treinando, cara, que tava no... Acho que era um segundo treino já, terceiro... E eu já tinha parado e tu deu um... Tu começou a girar rápido. E concentrado demais. Eu disse, pô, Lelo, desce um gás agora nesses últimos 5 minutos. Aí tu falou ainda, tu brincou comigo. É, eu tava bem concentradinho, imaginando que o chumbo tava na minha cola. Entendeu? É, o cara pra competir, pra... Tem que ter um adversário bom, né? É. Não, sério, cara. Eu acho que... Pra... Que, pô, e... Poucos tiveram o privilégio que eu tive, né? De ter o cara, que nem o Chumbinho era do estado meu, e eu disputando com ele. Pô, eu pude ter também o privilégio de ver vocês dois, né, se unharem das pistas, né, vamos dizer. Assim, o cara é do cara, eu não me conheço, mas, pô, eu tava ali tentando buscar o cara sempre, né? Sim, não, o cara dava demais. Então, isso aí foi muito show, né? Valério Neto, né, cara, é o maior locutor do Brasil de motocross, meu amigo, do Arena Cross, eu brasileiro. Não conheço, mas... Aí várias vezes disse, é, Edivelto Nicoladelli, o cara que bate de frente aí com chumbo, que tenta... Então, pô, isso aí, né? Pô, é legal, né? Tipo, mesmo eu sabia que o cara era meio imbatível e tal. Porque o cara era determinado e viveu o motocross, né? Na vida dele. Ah, ele andou muito, né, mesmo? Então... Ele não era um cara que... Eu lembro disso, né? Pelo menos quando eu comecei a frequentar corridas... Ele não encantava no seu estilo de andar. Não. Não, ele andava pra ganhar, né? Ele andava pra ganhar. Pra ganhar. Nada mais, nada menos, o feijão com arroz bem feito. Bem feito. O cara andava no chão aqui. No ar, tudo certo. Nós estávamos numa etapa... Freia só se tem porteiro. Numa etapa em... Uma etapa do brasileiro, eu e ele disputando. É? E o Zezeco levava a minha moto dele, que a gente ia de avião sempre, né? Ele ia lá da cidade, da minha cidade. Pai do falecido Brian aí, que Deus tenha, um guri que... Ah, Brian. Eu vi crescer no motocross e parou de correr e acabou morrendo no acidente de carro. Bah. E aí nós tava... Foi cancelado nossa corrida. Chegamos na quinta já lá, foi cancelada a nossa corrida e tal. No sábado, por causa da chuva. Tinha passagem pra vir embora até no sábado à noite, não vim. E aí nós estávamos no mesmo hotel, acho que no último ano dormimos até no mesmo quarto ainda, para não... Eu e Chumbo, de sábado, domingo, da segunda. Aí eu disse, daí Chumbo, pô, né, cara, a tua história e tal. E o Pocoroba, que era o Pocoroba que vinha, veio pro Brasil e botava meia pista no começo. Aí ele me contou, não, o cara da equipe dele perguntou o que precisava pegar. Não, preciso do recurso, preciso de dinheiro, preciso um médico, preciso um fisioterapeuta, preciso... Um psicólogo, esportista, preciso massagista, preciso equipamento. Aí
Tu vê, é legal, né, cara? O cara me falando isso que eu vi em revista, né, cara? Uhum. E nós, de amigo pra amigo, assim, é, tava chovendo. Hoje ele não vai, eu vou treinar na chuva. Ele fazia 4 baterias de treino. Na chuva? Qualquer dia que ele fosse. Caralho. O cara, hoje o cara faz 2 baterias, sempre foi. Ah, 2 baterias, uma pra aquecer e tal. Ele fazia 4 baterias por dia. E pra quem não entende muito de motocross, é, cansa, né? É bem cansativo, né? Eu, o Caian teve experiência, né, Caian? Teve. Eu acho que nenhum esporte chega a ser tão puxado que tem o motocross. É muito puxado. Às vezes o pessoal pensa que é só acelerar, mas não é só acelerar. Tem uma piada disso aí, tá? Fala piada, pô, mas é só sentar e acelerar. Uhum. Que isso, cara? Não é isso, não. Cara, tu tem que estar num nível de concentração muito alto mesmo. E é o teu corpo todo funcionando ali em cima da moto, cara. Tu, porque é uma moto de cilindrada forte, pesada. Ela te empurra pra trás quando tu acelera. E tu tem que dominar a moto, cara. Então, é uma moto pesada. Que não, não. O condicionamento físico é fundamental, cara. Cansa muito. Até hoje tem bastante. Hoje, né? Vem cada vez mais crescendo o esporte também, graças a Deus. Tem profissionais específicos nessa área que dão treinos específicos pra ti se desenvolver melhor no esporte, em motocross. Então, cansa muito, cara. Não é só essa brincadeira que a galera... Ah, é só sentar e acelerar. Como é que tu cansa? Então tá, cara, vai lá fazer. Não, assim, é difícil de explicar isso, quem não teve uma experiência, entende? O tanto de, o grau que é o condicionamento físico de um piloto de motocross de alto nível, né? Competindo, né? E de baixo também, tu tem que estar preparado, porque senão tu te machuca. É, o risco daí fica muito maior, muito, né? Muito maior. Uma vez eu ouvi isso também do Anderson, Cidade falou. Nossa. Cara, tu passou do teu limite, começa a ficar mais perigoso ainda. Então, se tu anda no teu limite, no que tu tá preparado, vai dar certo, porque tu tá no teu... Dentro daquilo que tu te preparou. Passou daquilo ali, começa a correr um risco bem maior. Bem maior. É, tem que estar bem preparado. Porque... E é assim, cara. Assim, tu competiu, que nem eu competi vários anos. A minha cabeça, sabe que a minha cabeça manda, às vezes, eu ser mais rápido. Quer que... Eu sei que tem que ser mais rápido, eu sei que aquela... Mas o teu corpo, tu tem que aprender a respeitar o teu limite e o tanto que tu te prepara pra isso. Eu via vocês treinar lá. A tua cabeça, como tá, tal. Porque eu sei o que tem que fazer pra ser 5 segundos mais rápido. Mas o teu corpo, às vezes, não... Eu via vocês... A idade, né, cara? A idade, a preparação. Eu via vocês treinar lá e disse, pô, mas é só acelerar. Eu tiro o capacete, estão tudo encharcado, bota tudo... Numa prova de verão, no calor, tu chega a perder 2 quilos, né? Nossa... Pode te pesar de manhã e no final da tarde. É puxadinho. Puxadinho, né, cara? Mas pra nós não perder o ritmo aí dos sorteios, vamos mandar ver aqui nessa mega bolsa, chapão, motopeças aqui. Tá cheio de... A bolsa não foi junto com a camisa? Nada, 2 sorteios, velho. 2 sorteios. 3, então. 2 Felizardo. Eu tenho o cavalete, né? Cavalete, pô. Bah, agora a galera que tá acompanhando aqui, que anda de moto, que quer botar a motinha sendo um cavalete... É a hora, hein, piazada? É a hora? É a hora, tá? Então vamos fazer 3 sorteios. É isso, Lelão? Só é vocês que comandam, né? Não, só tem isso que ajudar a gente a formular a pergunta. Não conta a resposta, como tu já queimou uma, né? Queimou uma ficha. Queimou uma ficha. Uma pergunta aí, cara. Voltada aí pro piloto, pro profissional, o Nicola Deli aí da motocross. Pra gente poder fazer mais um sorteio. Eu tenho uma, cara. Tem uma, manda aí, Onizão. Tu que manda aqui na parada, mas essa aqui vai ser muito fácil, eu acho. É. Não tá valendo ainda, tá? Qual foi? Só, né? Só pra nós... Não sei, vou falar fora do microfone aqui. Qual foi o... Pega, hein? Não pega. O ano que... O pessoal vai saber, né, que ano de moto aí. Foi encerrada a pista ou que foi... Pô, a data, né? Quem vai saber a data? Mas... Escuta aqui, não. Aí? Acho que não. Tá, mas não tem a ver, não tem nada a ver. Qual foi o ano que eu ganhei 2 títulos catarinenses? Boa pergunta. Boa pergunta. Boa... Ah, piazada, tamo de volta, cara. Pertinho aqui, ó. Estamos de volta. Pode mandar aqui, ó. Pega a canetinha ali. A gente vai fazer a perguntinha aqui. Bota ali, bonitinho. Bota a resposta, né? Só bota a resposta, né? Vai fazer ele copiar um texto aí, que ele nem trouxe o óculos, olha lá. Ó, vou dar aqui pra Ana aqui. La pergunta, qual é mesmo? La pergunta. Quer fazer a pergunta, Ney? Não faz aí, cara, eu já esqueci.
Seu babachote! Senhor! Eu já esqueci. Imagina eu saber a resposta. Ah, é. Piazada, tá aí acompanhando aí, show de bola. Vai rolar mais um. É a bolsa da Chapan Motopeças. Tem um monte de coisa aqui dentro que eu não abri. Que tu tem umas paradas aqui de moto aqui, não tem? Tem algumas, mas não, mentira, tá tudo ali. Tem umas paradas aqui dentro aqui da Chapan também, brindes aqui da Chapan. Tem até uma camiseta aí, né? Já estão mandando ali. Para lá, não tá valendo ainda, rapaziada. Não tá valendo ainda. Pode parar aí. Tá falando que vocês estão passando colinha pros outros, hein? É, estão passando colinha pros outros aí. Vamos devagar. Botou aqui lá, né? Vai contar como é que é. A do cavaleiro tem que ser difícil, então, hein? Não, já vai formulando aí, vai formulando aí. Vamos na mochila agora. É. Então vamos lá. Rapaziada, qual foi o ano que esse multicampeão Erivelto Nicoladelli ganhou dois títulos catarinense no mesmo ano? Qual foi o ano? Valendo! Dois títulos catarinense no mesmo ano. Essa fera aí ganhou. Qual foi o ano? Valendo aí, pessoal. Vamos ver. Caralho, como destrói aqui, hein, cara? Como vai rápido o lance, hein? Já deu, velho. Bale Caniver. Ô, Bale, hein? Bale Caniver. Boa, ganhou a mochila. Qual é que foi? Qual é o ano? Qual é o ano aí? 2000 e... Ah, eu arrastando com o dedo aqui. 2013. Ô, Bale. Não, meu, não pegou. Aqui, apareceu aqui, né? Foi depois do Valendo aqui, não pegou. Pra nós aqui apareceu. É, é o que apareci pra vocês, né? Aí é na central aí que pegado já apareceu. Tchum! É? Pô, não então, tem ninguém assoprando aí, porra. Vamos fazer a Bale. A Bale mulher do Coque? É. Beleza, show de bola. Parabéns, Bale. Então, se você conhece, assim. Eu conheço minha vizinha. Tem que tirar alguma coisa de dentro. Vamos tirar aí. Aqui. Um... Nem vi o que tem dentro, mas deve ter várias coisas legais aqui. Ah, vamos deixar na expectativa. Tem um monte de coisa legal aí. Nossa, eu falando de boca cheia no microfone. Ah, tá... normal, né? Começou a ruir o bicho. Comecei, velho. Cara. Não vai dar soluço daqui a pouco, né? Ah, não. Olha aqui, ó. Ah, essa bolachinha é boa, hein? Isso aqui veio lá do Colonial Frutas, ó. Lá de um amigo meu, isso aqui. É meu queijo salame. Ô, Lelão. Tem alguma história, cara, pra gente... Pô, tá quase no final, né, Ronei? Ah, eu tô por vocês, cara. Tem alguma história aí que tu deseja contar aí pra galera que tá acompanhando aí? Tem mais de 50 pessoas aí... A fio. A fio aí te assistindo, gente de longe aí te assistindo. Uhum. Ah, tem várias histórias, né, cara? Tem uns que eu me lembro, assim, tem várias e tal. Só vai lembrar quando sair daqui, parece que é também. Assim, cara. Mas, assim, a porta ali, deu, saiu, tempo do Lucas, nós estávamos conversando aí em 98. O meu primeiro catarinense, o meu primeiro campeonato estadual foi em 98. 97. Aí 98 foi meu segundo ano. E eu alinhei no gate e tal, né? Aí o pódio em Caçador, a etapa de Supercross. Uhum. E o pódio era longe, assim, no outro lado da pista, no meio do público, mais socado de gente. Aí, alinhando e tal, aí o cara, um dos diretores ali da prova, aí eu perguntei, o pódio vai ser lá? Aí ele... Essa foi boa. Por quê? Tu tá achando que já vai pódio? Pô, mas eu perguntei inocente, tá ligado? Mas eu ganhei, botei meia pista em cima do... Quase meia pista em cima do segundo. E ganhei todas as etapas do ano. Uh-huh. Supercross, só perdi uma. E no motocross ganhei todas, eu acho. Coisas que, né, tu Pedro? Uh-huh. Eu acho que eu perguntei inocente, tá ligado, cara? É, claro que eu queria fazer pódio. Lógico, claro. Quem não tá ali que quer, quem não quer, né, velho? Claro que eu queria fazer pódio. É isso? Mas eu perguntei inocente, né? Por quê, cara? Tu acha que já vai fazer pódio? Acho que já vai ganhar, ô, oh, bonitão. Aí tu ficou com aquilo, agora eu botei, tu vai. Eu acho que eu botei meia pista, cara. Você fez eu lembrar de uma também, quando na época que eu ainda corria de moto, lá na corrida do Pinheiral, a Fernanda, esposa de um amigo meu, do Murilo, aí a gente usa um tie-off, né, que vai no óculos, assim, né, que sujou o barro, tu puxa o tie-off e ele fica prontinho, limpinho, pra te continuar assistindo, né? Uhum. Ah, vendo...
nitidez ali. E eu coloquei só dois. Coloquei um, coloquei o outro. Então, só dois. Ela pergunta, o que é isso aí? Disse, ah, isso aqui não vai estar aerófilo. A gente usa quando suja a lente. Destaca, fica o outro. Dá pra colocar quantos quiser. Tu só vai botar dois. É, eu vou largar na frente. Daí se sujar ou não, eu vou tirar um. E vou ficar limpinho pra mim ganhar a corrida. Sério, sério. E não é que deu? Ah, é. Ai, botou aquilo na cabeça. Não, tem que sair na frente, né? Senão só botei dois. Só vou largar na frente. Se sujar ali na hora do embolo da largada, eu vou destacar um, vai ficar outro de reserva. Uhum. Tá legal. E deu certo. Não, as coisas assim, né, que marca, né, cara? Tem coisa que marca, assim. Uhum. Tem várias histórias dessa aí, né? Que aconteceu. Não propriamente, mas coisas assim que acontecem. Uhum. Mas é legal, legal. Legal, gente. Pô, então, vamos finalizar com o sorteio, né, do cavalete. Cavalete de moto importada, né, de moto especial de competição. Da Chapan também. Chapan mandou quente aí, hein. É, lembrando, né, cara, a camiseta... Chapan pra, tem... pra faz retirar parte essa, da minha história. Essa família camiseta, Meneghel. Vou mostrar novamente aqui, ó. Depois aqui, pra retirar essa camiseta, pode ser com o Roney, tá? Entre em contato aí no Instagram do Roney, ele vai... Eu achei que eu ia ganhar, que ia usar pra dormir. Eu gosto dessas camisetas grandes assim, é pra dormir. Aí, vou trazer uma pra Titão, né? No Instagram do Roney, a bolsa também, pode falar direto com o Roney. Uhum. E o cavalete, né? Pode, eu acho, retirar direto lá na Chapan, né? Pode ser na Chapan, pode ser comigo, como preferir, pode ser, né? Pode ser contigo? Pode ser como preferir. É, então tá. Vamos, já formulou a terceira? Deixa eu mandar mais um recado. Ah, manda ver. Não, tem que... Quem tá aí, ó... de diferente, se inscreve no canal, deixa o like, baixote. Boa, tem que se inscrever no canal, deixar o like para o YouTube entregar certinho e a gente ter mais podcast legal como esse. Com certeza o Minestra de certo daqui a pouco vai ganhar um campeonato aí, vai vir trazer as novidades para nós aí, né? É, pode voltar aí, né? A lenda viva aí, né? A lenda viva. Antes dele se aposentar, ele vai voltar aqui, né? Show. Certeza. Show. Já formulou aí, Lelão, uma terceira, eu perdi a última pergunta. Pode ser. Pode ser de título meu também? Pode, cara. Aqui quem manda também é tu. Qual foi o ano que... Não, tá valendo ainda, hein, pessoal. Peraí. Vou posso falar aqui no microfone aqui? Deixa eu ver se... Tu vai fazer a pergunta. A partir da hora que tu fizer aí, daí já vão largar valendo, né? Deixa largo valendo. Pode ser, né? Então daí tu já primeiro tu escreve aqui pra mim, pra Ana já ter o controle ali, que às vezes... Deu branco ali. Eu vou comer um pouquinho, né? Tem um monte de coisa que eu não consegui comer, todas as coisas aqui, ó. Rapadura eu não vou conseguir comer, fui no dentista hoje. Ó, agora quem vai fazer a perguntinha, então, desculpa te interromper, Roneizão, é o nosso amigo, multicampeão Erivelto Nicoladelli, vulgo Minestra, pai do Lucas. Pode fazer também, né? Pai da Laís. Da Laís, né? Não vamos esquecer da Laís. Com certeza. Esposo da Kátia Nicoladelli, Mazuco Nicoladelli. Pode ser. Da Kátia. Da Kátia? Onde é que tá? A Kátia tá perguntando se já ficou alguma vez trancado no gate de largada. Bah, mulher. Acho que já, né? Fiquei. Claro que fiquei. Já ficou, Lelo? Já. E é triste, né? Bah. Mas por que? Não baixa o ferro lá ou o que que... Não, ele baixa, mas baixa todos... juntos, né? Uhum. Se tu queimar a largada, ele vai pra frente e tranca a tua roda. Ah, tá. Eu não entendo nada disso aí. A moto não consegue ir pra frente. Entendi. Ou seja, já era. Aí você tem que trazer a moto pra trás, engajado, todo mundo já tá lá na curva. Meio abafado. Abafado. Nossa. É, show. Mas já pulei o gate também, uma etapa do Paranaense. Passou por cima? Por cima, cara. O gate era meio baixo. A gente traz até junto, né? Não sei o que que deu, mas foi por cima. Mas se fizeram voltar, não deixaram. Mas manda a pergunta aí, Leão. Faz aí pra todo mundo entender qual bem. Qual foi o ano do meu título da MX1? É 250, hoje é MX1, né? A maior categoria hoje do motocross. Então em que ano que eu ganhei o catarinense de 250 especial, que é a MX1 hoje? Ah, então em que ano o Erivelto Nicoladelli ganhou o título catarinense na categoria Elite, né? Na Elite, a maior. Catarinense, então, qual foi o ano que o Erivelto Nicoladelli ganhou a categoria MX1 de moto 250 cilindradas, dois tempos? Que era antigamente 250, hoje é MX1, vamos dizer. É isso, hoje é a MX1. Nossa, cara, eu...
Tô feio demais no YouTube, vocês podiam ter me avisado, né, cara? Essa câmera aqui... Tu deu um corte legal aí, né, cara? Mandou ver, hein? Kaji, cara, o Kaji que fez a arte aí, na barba, ainda bem que não deixou igual a do Caian sem, né? Ah, fala aí, mas ela vai crescer, graças a Deus. Mandar um abraço aí pro Kaji aí, Caju, né? Deus. O cara tem que falar Kaji, né, porque o pessoal pega no pé. Saiu? Saiu pra quem? Ah, nada, pode correr de novo. Quem é que deu aí? Isamara Orben. Não, Rodrigo. Não é? Meu Deus, cara, eu li ali, ó. Ismael Orben. Ismael Orben é? Não sei, cara. É que eu leio as coisas rápido, né? Eu tô sem óculos também. boa. Então fechou, gurizada, ó. Saiu pro Ismael, né? É? Ismael Orben, parabéns, Ismael Orben. Pode retirar. Ismael. Com o Nicoladelli ou direto lá na Chapan, né? Pode ser, vão... com o Justi lá, já, mas eu pego. Essa já vai dar o ok lá do teu nome. Lembra de levar o CPF, né, cara? Não que a gente tá duvidando, mas... É, né? Não, tem que ser a coisa certa, né? Coisa direitinha, gente. Eu acho que eu trago também, posso deixar com vocês, né? Ah, é, pode deixar lá também. É. Show de bola. É. Cara, acho que seria mais ou menos isso, né? Pra não se estender muito, já são horas de, como dizia meu pai, mijar pra dormir. E lembrando, né, estamos com nada mais nada menos que o Erivelton Nicoladelli, a lenda do motocross, o dinossauro do motocross, o cara aí que anda e tá ativo ainda nas competições. Uhum. Obrigado, Ronê, por me convidar pra vir aqui te ajudar nessa com o Nicoladelli, que é meu amigo de... Meu amigo, cara. Fora de... Não, assim... Vai entregar o braço dele. Ah, fobinho na câmera aí, né? É, show. Manda bem, Ronei. Não, acho que era isso, cara. Só perguntando, cara, que eu esqueci de perguntar. Qual é o próximo que tu vai participar agora? Qual é o dia que tu vai de novo correr? Pra mim ficar ligado agora no YouTube, né? Porque agora... Hello. Campeonato, a primeira etapa, rodada dupla do Catarinense em São José. Dia 19. Pula esse final São de semana. São José aqui? São José, Hipotecas, né? Catarinense? Rodada dupla. Pô, uma legal. Etapa sábado e uma domingo. Pô, aí, ó, pra quem quer... pra quem quer acompanhar, gente, segue o Nicoladelli ali no Instagram, @Nicoladelli, né? @Nicoladelli 932. E segue o Lucas também, @LucasNicoladelli. Uhum. Pai e filho aí que estão aí hoje representando a nossa região, representando o Orleans, nível nacional. Segue os caras lá que vocês vão conseguir estar por dentro de tudo. Quem gosta, quem é curioso, quem quer interagir nessa, manda direct lá, manda fotinho, manda pix pro Ronei, claro, também, né? Segue pix. O Ronei. Segue, né? Ali, manda pix pra ajudar a pagar aqui as coisas. Comida aqui, ó, tudo. Então tá, da minha parte, obrigado mais uma vez. Tão aí, se precisar, só chamar. Eu que agradeço e... Show, rapaziada. Pode falar aí, cara. Agradecer vocês aí pelo convite. A Deus por dar bastante saúde até hoje, tá nativa aí, dando saúde e proteção. Agradecer a todos que no longo da minha carreira me apoiaram, me patrocinaram, várias empresas que eu tive hoje, né, já não tem mais, mas eu tenho muita consideração porque... Graças a eles, né? Agradecer hoje a IMS, que está há 11 anos comigo. O Grupo Geração também, que eu tenho um apoio legal quando preciso de alguma coisa. Meneghel Motos, Chapa Motopeças, Colonial Frutas, aí que disponibilizou a pista vários anos para nós. Valeu. Tá? E todos, talvez tenha, né, esquecer de alguém, mas assim, todos que tiveram, que me apoiaram, me deram uma força. E a Chapa Motopeças, né, cara? Família Meneghel aí. Uhum. O Jânio, o Jússi, o Jaimar, o seu Jair. O seu Jair, que é o grande chefe lá, o grande... Cabeça. Mentor de tudo. Que eu sempre tenho, quando eu tenho tempo, eu sento pra conversar com ele. 87 anos, o seu Jair, acho. Tá nativa lá. Tá sempre lá na empresa e tal. Escutar os conselhos e a sabedoria dele. Então, obrigado. Sem vocês, vocês sabem que tudo se tornaria mais difícil. E apoiam eu e o Lucas hoje, né? Todas essas empresas. Então, obrigado. E obrigado todo mundo aí. Obrigado a galera que torce, que sempre está perguntando. E
E a todos, né? Todos aí, brigadão. E uma próxima vez vamos estar juntos aí de novo para poder conversar mais e rir. Claro, obrigado, gente. Aí, boa noite e um abraço. Então é isso. Quem quiser se inscrever no canal aí, na próxima, toda segunda a gente tem um programa aí ao vivo, às 8 da noite, né, Canhan? Isso aí. Tem o pessoal que me acompanha aí bastante, queria agradecer. Agradecer meus patrocinadores também, que me ajudam a manter essa rotina, né? Se evento, não é um evento, como é que é? Um programa, pra mim é um programa, né? Legal, um programa bem legal. É, bem legal. Então é isso, né, cara? Show de bola! Então vamos encerrar aí. Tudo de bom, abraço pra vocês e até o próximo. Show! Valeu, galera. Vamos encerrar aqui agora. Vou achar pra encerrar agora.